De... Né, projetos do governo federal dos quais a gente não participa, né, embora isso diga respeito à nossa vida diária aqui, né, afetando as concessões, fazendo acordos para consolidar, vou falar assim, é, falando concessões ou legislação para consolidar acordos que a gente não participou e que não sabe, a gente não sabe que interesses são esses. Né. Então, na hora que a gente discute, simplesmente né, a renovação, a pegar só a renovação da concessão da estrada de ferro Vitória Minas, né, que sai de Belo Horizonte, vai para Vitória, tem transporte, tem transporte de cargas. Né, e a gente não participa disso. Isso nos afeta, sim. Né, e o que, que é que. que essas contrapartidas, como é que a gente vai aplicar? Tem sentido a gente aplicar essas compensações em transporte rodoviário, em, trans em rodovias? Né? Quando nós temos essa grande carência de, no mínimo, no mínimo, manter essas áreas que já tiveram estado de ferro, no mínimo, né? mas, principalmente, a gente recuperar, colocar para rodar e colocar es esses trechos, esses ramais como pertencentes a essa malha de circulação, seja de passageiros, seja de cargas, né? então a gente tem muita coisa para fazer e a gente precisa de recursos e de política para isso. Né? A gente o deputado João Leite citou aqui a questão de águas claras, não sei se a Célia também vai, vai citar, né? o Nelson também já fez menção a ela. Então, aqui a gente tem um exemplo pequeno né? de um trecho de malha ferroviária inserido no área urbana que interessa sobre maneira a gente aproveitar isso para a questão de transporte de passageiros em trilho, né, de uma forma integrada. Mas assim, enquanto isso não acontece, a gente pode dar outros usos, né, que seja uma linha experimental, um projeto turístico. Um, um projeto pequeno, que seja um parque ao longo dessa linha, mas manter essa questão da, não só da figura, da, da importância desses ramais férreos para toda a nossa história, para tudo aquilo que nós construímos até hoje, mas principalmente para essa perspectiva nossa de futuro. Né? Como é que a gente vai continuar fazendo essas, essas articulações, essas integrações? né? Então é, é, rapidamente era isso que a gente queria colar, colocar no mais assim é, reforçar que esse processo hoje né dessa discussão toda, ela, dentro do Estado ela está sendo conduzida então pela Secretaria de Transportes e Abras Públicas, pelo Secretário Murilo Valadares que é aqui e, e com o subsecretário Marcos Túlio. a agência acompanha todo esse trabalho a gente participa mas sob a liderança então do do Secretário Murilo e aí é, é, prontamente também a AGE é, não só se sensibilizou, como teve uma ação proativa né, na hora de aderir a essa questão da, da ADI e ter posicionamentos claros né, de como isso interessa para o Estado, não é para esse governo. Né? Nós estamos falando de um interesse, um assunto que interessa ao nosso Estado, interessa a, a toda a nossa comunidade. Então, Obrigada. É mesmo, né, gente? Isso aí não tem nós nem eles, não, né? É nós mesmo, né? O negócio de trem é com Minas mesmo. Nós temos que estar firmes. Não vamos perder esse trem de jeito, de jeito nenhum, né, doutora Flávia? Não podemos. Vamos ouvir agora a minha professora, doutora Célia Maria Corsino. Minhas homenagens a ela pelo trabalho. Contamos muito, né? Eu vi 100 locomotivas totalmente abandonadas em Bom Sucesso, Minas Gerais. E me lembrei da sua fala comigo: né? Locomotiva é bem histórico do povo brasileiro, é. É? Muito obrigado, né, pelo seu trabalho. Obrigado. E só tem a palavra. Bem, obrigada, obrigado pelo convite. E é uma oportunidade de conversar um pouco com vocês o que a gente tem feito na questão da preservação. Desde que eu assumi a superintendência, eu mudei um pouco a lógica da, de como é que a gente vinha aplicando a legislação da Lei 11.840, 11 483, porque, é, na verdade, a gente tem que entender o, toda a rede mineira e, a partir da leitura da rede mineira, a gente definir os pontos, que são aqueles pontos que precisam ficar com, um, vamos dizer assim, um destaque na questão da preservação como patrimônio. Evidente que não vai ser tudo. Nós já fizemos uma, um levantamento de estações. 1.580 e todos, então não é a necessidade de, se você... Apesar de eu não convencer ainda o Ministério Público Federal, ele acha que o IFAM tem que tomar conta das 1.583 estações. Mas, tudo bem, o que a gente, o que a gente fez agora, acabamos de, de organizar, é definir o que, é que vai ser valorado, independente se o prefeito quer ou não quer. Se o prefeito não quiser, é responsabilidade do governo federal valorar aquilo que é um ponto importante para a memória ferroviária. Muitas vezes, um prefeito quer e o seguinte, quando chega a documentação, já não quer mais e abandona a estação e ela cai. Então, é, a, a lógica é outra. E nós estamos exatamente vendo quais são, e o recorte é exatamente, quais são aqueles trechos que podem ser aproveitados como trecho turístico, que podem ser re, re, recolocados como. É, Trânsito mesmo de né, um transporte de passageiros que é o caso por exemplo de águas claras mesmo que hoje nós estamos estendendo a, a área de entorno do tombamento da Serra do Corral até a, o, o, a ferrovia quer dizer independente da legislação ferroviária a gente faz a legislação do tombamento chegar até aquele trecho o que não vai impedir que ele funcione gente tá é só para gente manter a, a, lá a coisa. Então, a nossa perspectiva é da gente aplicar a legislação, então, de valoração dos bens ferroviários em mais mais ou menos 68 bens, já esse ano. Estou mandando os processos todos para Brasília. É, para fazer uma primeira varredura no Estado, nós temos é, 80, mais ou menos 87 termos que houve uma, uma reunião grande, e te, temos parabéns móveis, entra alguma fe, é, algum, alguma parte de locomotivas e tudo. Então, nós assinamos sete termos dos 86, esses termos, tudo que estava, todos os objetos daqueles termos são de responsabilidade direta do Ifan agora. É claro que tem, por exemplo, no museu, de juiz de fora que administra a Fonalfa, mas a gente tem, ela sabe que é ela está administrando, mas é a propriedade, e a gente está pedindo ao Denit que passe direto para as prefeituras municipais é, alguns acervos que não fazia sentido passar para o governo federal para depois passar para o municipal. Então eu cito sempre o caso de Sarzedo, onde nós tivemos milhares de audiências no é, com a, com a, Ministério Público Federal por conta de peso de papel que não se achava, coisa que a gente via que estava em, em outra situação. Já mandamos vários textos, fazer inventários e tudo mais, e que agora passa por ser responsabilidade da prefeitura, que é quem tem a gestão da própria Casa de Memória. A ideia nossa não é fazer em cada estação um museu, muito pelo contrário, a gente... A legislação fala que é para fazer alguma coisa cultural, mas essa parte hoje cultural, patrimônio cultural hoje é uma coisa muito abrangente, é um guarda-chuva muito grande. A ideia é que pelo menos em cada local eu possa ter uma informação de que aquele prédio faz parte do, do patrimônio ferroviário nacional. Né? Então você está aqui, o que é o patrimônio ferroviário, qual a importância dessa linha, o que é que representa essa linha dentro da rede mineira. As pessoas precisam entender qual Ali, e, e mobilizar também, e achou ótimo, as ONGs para poder a gente trabalhar em conjunto e fazer essas, esse trabalho em conjunto, facilitando no que puder, né, o que a gente puder. Às vezes a gente pode pouco, a gente quer muito, mas pode pouco, mas facilitando o que puder para que haja uma, uma participação mais efetiva e até a recriação das linhas de trem. Eu acho que isso aí. É uma coisa bem interessante. Minas tem um circuito ferroviário maravilhoso na parte de turismo e também isso vai dar um pouco de sustentabilidade para a gente continuar. Eu só queria dizer para vocês que alguns prefeitos que receberam, inclusive é, vagões e locomotivas e tal, não cuidam, deixam se acabar e eu estou notificando, eu estou judicialmente eu vou notificar e se for o caso retirar da prefeitura a concessão da, daquela coisa já que ele não cuida tem quem queira e quem vai cuidar só é, só para dizer os três grandes centros então que a gente tem de, de vamos dizer assim de objetos e documentos será em juiz de fora um em São João do El-Rei, outro que eu assinei recebi todo o complexo ferroviário está na conta do Ifam pela a SPU já passou todo o complexo ferroviário para o Ifam quer dizer são João do Rei, a Tiradentes, e 12 quilômetros de, de linha. É, nós estamos hoje, opera, quem opera essa linha é a VLI, nós temos um entendimento que ela está operando bem, mas ela vai agora passar por um processo de, vamos dizer, de pagamento, de, de, de ocupação e de... Não vai ser... Quer dizer, ela já faz a manutenção. Nesses últimos cinco anos, houve um, um despêndio lá comprovado, porque a gente aprova os projetos, eu sei quanto custa os projetos que ela está fazendo, só que agora nós já fizemos um grande projeto de restauração e a, a utilização da linha vai ser condicionada à execução do projeto de restauração que foi feito pelo IFAN. Então, nós temos aí, nos próximos cinco anos, a garantia de um investimento grande naquela área, para gente e trabalhar em conjunto, né? é, é contrapartida e trabalhar em conjunto com a prefeitura também. A estação Chagas Dória estava restaurada, sem uso, então nós acabamos de passar por 20 anos para a prefeitura para ali instalar a casa do artesão, porque era um, um projeto do governo estadual que inclusive levou recursos para para São João do Rei, que eu achamos que era uma área da cidade que precisava ter um ponto de apoio e de desenvolvimento. É, nós estamos numa luta para a instalação do Centro de Memória Ferroviário. Queria aproveitar a oportunidade para dizer que nós fizemos um chamamento público há dois anos atrás, a partir de uma provocação, e então é, a, a empresa que representa a Casa Cor. De Minas Gerais, está ocupando o casarão por dois anos, e a contrapartida é a restauração que se inicia logo após o fechamento da casa cor, agora daqui, nesse mês de setembro. Então, nós temos os recursos assegurados por conta desse, é, né, desse acordo que fizemos, e com isso, a gente garante que nós vamos ter um grande centro de memória ferroviária em, em Belo Horizonte. Além disso, um a outro centro, nós vamos. Eu estou falando disso porque eu acho que é uma boa oportunidade para eu colocar a questão de, de Santos Dumont, que é seríssima, com aquele pátio atulhado de coisas. Então já houve um, uma análise de todos os vagões que estão ali. O, o Ife, porque é um Ife ferroviário, já selecionou uns tantos que eles vão trabalhar e ficar com eles. E, e nós tiramos um tipo de cada coisa, peruinha e tudo o guindaste e tal que vão para aquele galpão da revista que será restaurado e e ali ficarem em exposição e com isso a gente vai liberar para o Denite aqueles vagões que estão em péssimo estado, inclusive dando problemas de saúde e que ele vai poder se limpar aquele pátio para que a gente possa enxergar o que a gente não vê diante de tanta sucata, né? É, então com isso nós conseguimos agora com o Denit sensibilizar o, o Denit da importância é, dessa questão da preservação da memória é, e por que é importante porque a inventariança foi para o Denit né e eu quero dizer em primeira mão aqui nessa que ontem o Cláudio Bellini me ligou de Juiz de Fora dizendo que uma efeito Péssima notícia né, de, do, do fogo no Museu Nacional no, no domingo, mas um efeito imediato em cima do patrimônio ferroviário foi o Denit autorizar toda a, a restauração da, da estação da Leopoldina de Juiz de Fora, que estava precisando e já tinha estado lá e estava enrolando muito essa restauração. Então, com isso, a gente vai ter um local bom, adequado para questão do, do, do acervo. É, o trabalho do IFAM, nós somos poucas pessoas, não tem gente muito especializado em, em projeto ferroviário, mas a gente tem muita consciência que o trem é de minas e não adianta a gente não, não usar esse modal como modal que seja presente na nossa vida seja na nossa vida enquanto memória, como preservação, seja na nossa vida enquanto modalidade é, a gente mobilidade urbana né, que a gente precisa né, e realmente é, não há intenção nenhuma é, da gente bloquear em nome de uma preservação qualquer uso que se faça dos ramais ferroviários, porque a gente quer que o ramal ele seja revitalizado, seja por um trem turístico, seja por um trem de passageiros, né? E porque o trem faz parte. Eu só quero dizer para vocês que eu fiquei muito chocada quando eu fui pela a e não tinha mais o trem, né? Porque o trem fazia parte daquela do ideário, fazia parte do nosso, vamos dizer assim, do nosso cenário de cidade moderna com aquele trem da Baulchita tá passando, o que seja mas que fa fez falta e a gente faz pesquisa com a população e vê que ah, o, o transporte ferroviário, o trem em Minas Gerais é uma referência cultural muito forte por isso mesmo deve ser preservado seja é, não é como um museu mas é como um elemento forte é, eu acho que essa questão do ferroviário eu agradeço a oportunidade de está aqui conversando acho que nós temos que nos unir não é, não é fácil a gente tem grandes lobbies querendo acabar totalmente não querendo que se ou então, ou então querendo que se faça uma valoração pela lei de preservação para que não aconteça o resto o, o que não é essa orientação do Ió a gente acha que a preservação pode ser feita plenamente com o uso. Então o que vale é usar, porque se não usar, cai desmorona. Então vamos usar a rede que a gente tem da melhor forma possível. e esse planejamento, estudo que, né, que a agência vai fazer coisa eu vejo com muito bons olhos porque não dá para botar em cada estação um museu né? se é o caso a gente pode botar até uma vitrine. Mas o que a gente quer é que realmente a estação, as estações e os, a, e, e os pontilhões, não é só a estação, é, é toda essa coisa maravilhosa que a gente tem, a gente possa, de alguma forma, preservar e usar. Obrigado. Eu tenho só um, um, uma pergunta, algumas, né? nossa professora, a doutora Célia, é, eu queria saber se o IFAM pode disponibilizar é, os limites, né, desse tombamento da Serra do Curral, essa extensão que se pode disponibilizar para essa comissão, até porque a Assembleia Legislativa é autora da Estação Ecológica do Cercadinho Sim. tem os limites da Estação Ecológica, né? Então, para conhecermos e parabenizar, né, pela por esse tombamento tão fundamental, porque para além da preservação do patrimônio que está lá, nós estivemos lá duas semanas, a comissão esteve lá no Belvedere, caminhamos por lá, nós estamos com a estação invadida, ocupada, pediu o rapaz que ocupou para ele continuar cuidando bem, ele tem uma horta lá, tem umas galinhas e tal, é, para ele cuidar bem, né? Acho que a presença dele lá é até é importante para, para segurar um pouco aquela coisa ali. Então, essa solicitação da gente ter esses novos limites, e parabenizando o IFAM por essa iniciativa, depois também eu queria era chamar a atenção para algo que as organizações não-governamentais, ONG Trem, o Circuito da Serra, e todo mundo tem cobrado, é, a, é muitas vezes, o, a divisão da linha. É, o DENIT, nós cobramos isso muito, o DENIT, o DENIT dá uma linha, um pedaço da linha dentro da cidade, e aí de repente asfalta aquilo ali. Não é? Aprendi que trecho é é tombado também, né? Trecho é algo da da memória, não é? Então o trecho ele é asfaltado. Se não coloca é, a academia, ao ar livre onde passava a linha do trem, eu adoeço, né? Porque eu vou viajando e vou catando onde é que passava a linha e vou vendo as interrupções. Nas minhas viagens, eu vou de carro eu vou olhando. Então, uma preocupação né, que eu estou tô, tô falando aqui em nome né, dessas organizações todas, eles ficam preocupados, eu concordo plenamente com eles. Né? Aqui, inclusive, a doutora Flávia está ali, não é? Aqui tem a, a proposta, que é o, o lote 3 né, da, do governo do Estado, que liga Belo Horizonte, passando por Sabará, Raposo, Rio Acima, não é? E Tabirito, Monteiro de Barros. E quando chega aqui tem um ramal que vai, né? Argrives e Ouro Preto. Depois de Ouro Preto vem Mariana, a linha está preservada. Mas aí depois de Mariana... É, nós... Não, Mariana, aí vem Barra Longa. Vem a Caiaca, Barra Longa, é, Ponte Nova, Teixeiras. Você quer chegar em Viçosa, né? é? Chegando em Viçosa. É que em Viçosa. Ele é o chefe da estação de Viçosa, de Teixeiras. É, então, por exemplo, Mariana, nós tivemos uma surpresa agradável, veio a guarda municipal de Mariana, e eles vieram -se orientar como que eles poderiam fazer, que eles estão impedindo a invasão dos trechos. E nós tivemos oportunidade, naquele livro que a senhora mandou, com sua chefe de gabinete, de mostrar a lei 18000 quarenta 11 11843 843, 843 para eles 483 483, 483, 483. 483 para eles atuarem. E nós vamos ter já está tá aprovado o requerimento uma audiência para propor uma força tarefa em Minas Gerais, guardas municipais, polícia militar, polícia rodoviária estadual, pedir a polícia rodoviária federal também. Para acompanhar e impedir a ocupação é, desses trechos das nossas ferrovias. Né? São trechos que, infelizmente, esse aqui foi um trecho abandonado e que hoje tem uma multa de 1 bilhão e 50 do abandono em todo o país, sobra perto de 700 milhões, não é, gente, para Minas Gerais, não é? Justamente desse trecho. Então, a solicitação que eu queria fazer, em nome de todos aqui, que têm acompanhado e têm assento nessa comissão, é de impedir que o DENIT conceda é, para prefeituras, porque nós temos é, instituições regionais, entidades regionais, para que a gente tenha preservação desses trechos, porque amanhã tem um recurso dessa multa para voltar a ligação do trem até Viçosa. Aí, quando nós chegamos lá... Está asfaltado o trecho, ou construir uma casa no trecho. Então, pedido para a gente estar junto nessa, é, nessa ideia de conceder para entidades regionais, pode ser até a associação de municípios, mas que tenha essa ideia também de não perdermos esses trechos. Então, é, inclusive, nós fizemos uma comunicação ao IFAM dessa ideia da força-tarefa. E também da, é, nós, nós também comunicamos o abandono das locomotivas. Todas essas coisas nós estamos vendo no Estado de Minas Gerais, nós estamos tendo cuidado de comunicar ao IFAM também. Então são essas colocações e, e essas solicitações não é, para que o IFAM também é, tenha cobre mesmo do DENIT para que não seja concedido. Sem um, um estudo ou, ou é, que, de alguma forma, mantenha a preservação desses trechos, são fundamentais. Aqui estão projetos. Agora mesmo, nós estamos solicitando a MRS, ela foi autora do, do estudo do, do anel ferroviário de Belo Horizonte. Nós estamos solicitando esse estudo. E se nesses trechos começar o DENIT a liberar pedaços. Nós é, vamos perder a possibilidade de recuperar esses trechos. É um, um apelo que nós fazemos. É, nós estamos tendo participação pela, pela internet e temos uma participação de contagem do Márcio. E eu queria, Márcio, te convidar para estar aqui na segunda-feira, às 14 horas. É pertinente o seu questionamento e vai ser importante você fazê-lo à, à NTT. É, de qualquer maneira, se você não puder estar presente, nós vamos encaminhar o seu pedido e você vai poder participar também pela internet. Toda a comunicação da Assembleia estará presente. O doutor Zé Geraldo Prado está aqui, é o diretor de comunicação... chega mais para cá, só para a câmera pegar. É o, é o diretor de comunicação da Assembleia Legislativa. O secretário-geral, doutor Guilherme Ribeiro, também está presente. Veja que a Assembleia Legislativa está inscrita nessa questão ferroviária mesmo. Não é? Então, quero agradecer aos nossos diretores e nós vamos ter rede social. Não teremos, doutor Zé Geraldo, na reunião de quarta-feira? Quero agradecer porque ele apagou o último incêndio. Né? A NTT cresceu, é uso político, não sei o quê, e ele mostrou que aqui não tem essa questão. Né? É institucional. Nós estamos aqui trabalhando por algo que está acima de qualquer cor de time de futebol. Não é? Apesar de eu ser atleticano, o trem está acima de todas essas coisas para nós em Minas Gerais, a população está acima, por isso que a Assembleia Legislativa, com as suas maiores lideranças, está presente aqui né, para dar a seriedade com que a Assembleia está levando essa questão. Então, o Márcio ele fez o seguinte questionamento. Gostaria de saber se existe a possibilidade de se incluir nas exigências de contrapartida das concessões um projeto de padronização a longo prazo, da bitola das ferrovias, substituindo a com menor trecho já instalado, em benefício da com maior trecho já instalado, de modo a permitir a integração de toda a malha ferroviária no futuro. Vou pedir ao Márcio, seu Xará, que é o assessor da comissão, para que guarde para segunda-feira esse questionamento à NTT, mas Márcio de contagem, você vai poder fazer pela rede social toda a Assembleia Legislativa. É, está envolvida com esta questão. Vamos ouvir agora, então, já que a doutora Célia já está toda informada dos nossos pedidos, né? é. é pouca coisa para ela, essa super superintendente, a superintendente, vamos ouvir o Adão Guimarães e Silva, que esteve conosco já aqui. Muito obrigado, Adão. Leve lá o nosso é superintendente. Subintendente. subintendente, um agradecimento pela presença do CBTU. Você tem a palavra, Adão. Muito obrigado. Adão Guimarães e Silva. Muito bom dia, presidente João Leite, bom dia a todos. É, eu gostaria, novamente, de agradecer a oportunidade de estar aqui presente, poder falar um pouco sobre o metrô de Belo Horizonte. É, eu queria, eu apontei aqui quatro assuntos, eu não vou me estender muito. É, eu, primeiramente, queria falar sobre o tema em questão, aqui é, a pauta, é, que fala sobre essa questão da concessão, é, é, a, pro, a, a prorrogação dos prazos de concessão. É, na verdade, eu sou um técnico da CBTU. É, meu conhecimento todo está focado na tecnologia metroviária e muito focado aqui em Belo Horizonte, mas na região metropolitana. Então, como eu disse na, na reunião passada, eu não tenho muito a contribuir enquanto forma a opinião e ter mais uma discussão maior com relação a este assunto, porque eu me prendo muito a essa questão é, do transporte é, metropolitano, no caso do metrô, é, que é a nossa pauta, é a pauta da CBTU. A CBTU, no papel dela no âmbito nacional, ela, ela não, não discute a questão da carga, só passageiros. Ela é, na verdade, uma empresa que foi criada a partir da rede ferroviária com uma intenção da rede de desvincular da carga o transporte de passageiros. E a gente tem, está no nosso DNA esse, esse tipo de coisa, mas o transporte urbano, propriamente. É, mas, de qualquer forma, está sendo para mim um aprendizado, eu ouvi outras pessoas que lidam com isso aqui, porque eu até aproveito aqui a presença do secretário, do doutor Marco Túlio, é, alguns de vocês já estiveram aqui na reunião passada, e, e eu não não, não não vou repetir, não vou, não vou ser repetitivo, mas eu falei muito sobre essa questão da... É, essa questão que o metrô se encontra atualmente com a, com a probabilidade, com a, com a possibilidade da estadualização e de uma possível concessão no futuro. Então, essa possível concessão... É, e o que eu vejo aqui, as falas, está é, sendo para a gente também um aprendizado, porque a gente vai ter que lidar com isso no futuro. É, muito provavelmente, a partir da... já é um desejo do, do, do Estado, isso já foi pontuado várias vezes em diversas reuniões que eu estive presente, o Estado de Minas Gerais não tem a menor intenção de operar o metrô, e por isso mesmo, num primeiro momento que houver... A, a regionalização ou a estadualização do metrô, muito provavelmente ele vai começar um processo de, de concessão para que uma outra empresa venha a operar no metrô de Belo Horizonte. Então, assim, o que eu estou vendo aqui, na verdade, é um aprendizado, a gente tem que saber lidar com isso. Na é, CBTU, a gente não tem esse tipo de experiência, até porque em épocas passadas já tivemos algumas regionais nossas que tiveram que foram é, regionalizadas, algumas já foram concedidas, outras não, como é o caso de São Paulo, a CBTU virou a CPTM lá em São Paulo, mas ainda é do Estado. No Rio de Janeiro, é, a CBTU passou para o Estado, a Supervia, hoje operada por um, por um ente privado. Então, são várias experiências, e muito provavelmente a gente também deverá passar por elas aqui em Belo Horizonte. Mas o meu, o meu foco agora, aproveitando, como eu falei, a presença do secretário, é a gente ter uma solução é, um pouco mais breve aproveitar esses ambientes que a gente está criando para poder discutir isso é, e resolver essa questão da estadualização, porque o metrô de Belo Horizonte está 15 anos parado de novo, falando nessa discussão da estadualização e o que, que vai ser feito. Recursos exorbitantes sendo é, é, pleiteados junto ao governo federal para que essa, essa regionalização aconteça e que não vai acontecer. A gente está vendo essa situação que o país está vivendo, não há nenhum desejo político de que isso resolva. Enquanto isso, nós vimos aqui na reunião passada que outros metrôs do Brasil não estão parados, como, como estamos aqui em Belo Horizonte. É, metrô de Recife que começaram junto conosco ainda na, na década dos anos 80, na época do, do J-POT, que desenvolveu esse projeto hoje estão muito muito mais equipados estão muito mais tem muito mais trecho de linha e nós estamos parados em cima dessa discussão então é um apelo que eu faço para que a gente que discute ferrovia a gente volte a falar sobre isso achar um termo é, para sequacionar isso então, esse é um, um apelo, secretário, que eu trago de novo. Na vez passada estava aqui o doutor Murilo, eu já tinha falado isso com ele. E é, é preciso a gente resolver isso. O é, outro ponto que eu queria falar, já agora tratando a região metropolitana, eu, é muito mais um, é um relato aqui de experiências que a gente vive na CBTU. É, a doutora Fávia falou uma coisa muito interessante ali. A questão da ferrovia, é, em quanto aproveitamento do leito que já existe, a gente tomar muito cuidado para que não seja feito isso pelo sentimento. Eu tive numa reunião do, da, da agência alguns dias atrás que trata que está fazendo esse estudo da região metropolitana da malha metropolitana. E eu expressei isso lá. É preciso a gente ter muito cuidado. É, para não, não se deixar levar pelo sentimento de ter um trem funcionando. Porque é, existe um custo, alguém vai ter que pagar a conta. É preciso discutir de ter um ambiente para discutir política tarifária. É, se for uma linha rentável, muito provavelmente teremos empresas que vão interessar em, em operá-las. Se não tiver, o Estado paga é o custo que o Estado vai pagar. Então eu trago aqui a experiência da CBTU. A CBTU tem um metrô de Belo Horizonte hoje um metrô de Recife, que são empresas que têm uma demanda grande, tem lá seus problemas é, operacionais, mas está funcionando, atende uma boa parcela da população. Agora nós temos outras três superintendências hoje na CBTU, que são de João Pessoa, Macaé e Natal. Que são superintendências altamente deficitárias. É um custo Brasil gigantesco, que transportam 5, 6, 7 mil pessoas por dia. É, não atende bem, tem um custo elevadíssimo operacional. E, para se tirar essas linhas de funcionamento, tem um custo político altíssimo, que ninguém quer bancar. Então, eu estou falando aqui, é para a gente ter muito cuidado com isso, porque a gente está gerando um custo que vai cair para o Estado de novo. A CBT hoje. hoje é, quando a gente vê na imprensa falando assim, ah, Belo Horizonte paga as outras superintendências, mas é muito por isso, por isso aí, porque no Nordeste não se paga. Essas linhas são altamente deficitárias, cobrem 5, 6% do custo operacional, que é altíssimo. Então a gente tem que ter muito cuidado com isso, porque é, às vezes o sentimento é eu gostaria muito de ter um trem para. Cidades, o é isso é bacana. isso É preciso ter um estudo econômico dessas linhas primeiro, para se não fazer no sentimento e depois ter que arcar com um custo que ninguém vai querer, e o Estado vai ter que bancar. Então, é isso que eu trago a experiência da CBTU. A CBTU não consegue desativar essas linhas, porque tem um custo político altíssimo, ninguém banca isso, e continua o custo Brasil. É isso que a gente tem que tomar muito cuidado. É, talvez falte. No primeiro momento, é, antes, da, é, é, é paralela à discussão técnica, a discussão econômica e uma discussão de política tarifária, o que nós não fazemos aqui no região metropolitana em, em época nenhuma. É por isso, hoje, que nós temos aí, três, quatro sistemas de bilhetagem. A, a integração aqui ela sai é, na briga, não, não se, nas, as, as empresas não se entendem. É, o gestor metropolitano não se, estende, não se entende com o gestor municipal para se tratar de política tarifária e nós do metrô ficamos é, no meio do caminho, tendo que é, aceitar todo tipo de intervenção desses órgãos aí, porque é, não há um, um momento de se sentar e discutir política tarifária. É, é, nós precisamos observar que nós temos interesses diferentes. Nós, enquanto CBTU, trabalhamos com políticas Sociais, que tarifas sociais, é o que está acontecendo hoje. O empresário de ônibus, por exemplo, não trabalha com esse pensamento. Ele quer lucro, ele quer ganhar, está certo. É isso mesmo. Ah, mas é, é preciso sentar e discutir. É por isso que a integração é falha, a integração é difícil, porque não se tem ambiente para se discutir esses tipos de assuntos. É um apelo, é, é, deputado, que eu, eu acho que a comissão. Ela tem uma abrangência tão grande que eu fiquei aqui ouvindo as pessoas falando e, e vi o tema hoje da reunião é, e vi que tem uma abrangência tão grande de tantos assuntos. É, é, se fala em política tarifária, em expansão do metrô, em trem de longa, é, de longa distância de passageiros. Então, são assuntos assim, dos mais diversos que a gente, a gente tem que ter momentos para pontuá-los e discutir, porque são assuntos que têm muito debate. Mas é, eu fico feliz da gente ter, ter esse ambiente aqui. Outro assunto também, é, com relação ainda, com relação às, às linhas, aproveitamento de linhas, é, eu acho o seguinte, uma, uma deficiência que eu acho, que eu, que eu vejo muito quando a gente é, trata dessas políticas públicas, é que se faz planejamento e não se segue o planejamento. Nós temos um plano diretor que foi um plano caro para o Estado, que foi discutido aqui há alguns anos atrás. É preciso a gente ver é, se as políticas públicas, principalmente em relação ao transporte, estão atendendo aquele planejamento que foi feito para 30, 40 anos. Senão a gente foge do foco e a gente não consegue chegar a lugar nenhum. Planeja-se. Pessoas que conhecem, o um meio acadêmico participou, as, as entidades é, que, que, que lidam com o transporte participaram. É preciso ver se aquelas políticas que foram lá sugeridas, das centralidades e de e todo outro, qualquer outro ambiente, de, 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 não só do transporte, mas da saúde, se estão, estão focados naquele plano. Isso é que é importante. Muda-se o governo, mas se tem um plano que é o, é, é o norte para todo mundo. Então, é isso, deputado. É, Estou à disposição, a CBTU é, tem o maior interesse em participar de todo o debate, é, principalmente que envolve a região metropolitana, e, e expressar é, todo o conhecimento técnico que as pessoas têm. É, é, é preciso aproveitá-lo. Né? A CBTU tem um conhecimento técnico muito grande, de, de mais de 30 anos. Né? Então, é isso. Muito obrigado pela oportunidade. Bem, eu ouvi atentamente, né grande parte, aí outra estava... Discutindo ali a questão de segunda-feira com, com os diretores da Assembleia. Mas eu, eu não tenho dúvida nenhuma, é, Adão, que um trem do Calafate até o Barreiro, do centro até o Barreiro, não é deficitar de jeito nenhum. Barreiro é maior do que depois um trem até Ibirité, ou Justinópolis, tem 200 mil habitantes e que hoje vem engaiolado no ônibus até o centro de Belo Horizonte. Com o metrô ali próximo, a estação Vilarinho, ela está a quantos quilômetros de Justinópolis, com 200 mil habitantes? Depois, eu estou até pedindo, doutor Felipe, para ver quantos visitantes o Iotim tem por ano. 400 mil visitantes por ano em Iotim. É, um trem para São Paulo seria deficitário? Né, levando carga, ou mesmo trem de passageiros? Eu. eu acredito que não, né? Nós ficamos muito presos durante anos à questão rodoviária. Você entra em qualquer é, departamento aí, órgão público, você só vê estrada, só rodovia. Nós abandonamos. Não tem um mapa ferroviário, é um negócio impressionante. Não tem um, um projeto ferroviário. Nós aceitamos o jogo. O jogo é esse e engulam, não é? Então eu, eu, eu tenho um respeito assim muito grande pelo pelos técnicos, né, pelo senhor, senhor Adão. e tenho amigos, né, doutor Rogério, especialista em freio, né, já aposentou no CBTU, mas com ele eu, eu discuto várias questões, né, gosto muito de conversar com ele, ele é um ele é um expert na na paragem dos trens, né, gosto de conversar essas coisas com ele, mas eu acho que nós, e, mas concordo também com muita coisa que o senhor falou, a questão do planejamento, né nós temos planos diretores, nós temos o PMDI, o Plano Mineiro de Desenvolvimento Integrado, e a gente esquece essas coisas, né? a gente abandona essas coisas. É, nós, nós tivemos. Você não tinha nascido ainda, doutor Adão? Tinha. Com certeza já tinha. A gente tinha um subúrbio para chupar Jabuticaba que ia até Betim. Eu sei. E não tinha de dele. sentado, não. A gente ia em pé no Quando subúrbio. Quando a CBTU não... começou, o subúrbio não... já funcionava. É, não, não cabia a gente, não. Tinha um trem elétrico. Era elétrico. O subúrbio era elétrico, era rápido. Um Parava naquelas lado. estações todas ali. Né? Tinha um subúrbio para General Carneiro, tinha um subúrbio para Brumadinho. E, de repente, nós né, nos, nos, estamos desse jeito. Né? Quer dizer, perdemos tudo e sem nenhuma possibilidade de enfrentar esta, esta questão eu entendi perfeitamente e concordo tem que ter planejamento mesmo para as coisas mas eu também não é por viver esse tempo conhecer eu vejo perfeitamente viável não é, a volta do trem e e a possibilidade dele ser é, rentável também não sei se o senhor quer acrescentar não, algo? Não, eu só queria acrescentar, eu, eu quando eu me referia a a, a gente ter esse, esse, essa preocupação de, de, de estudar economicamente a linha, eu estava me referindo às linhas que hoje estão desativadas. É, e não sou contra de, conta de forma nenhuma, eu eu só acho que a gente tem que discutir primeiro como é que vai ser feita essa repassão financeira dessas linhas, né? isso é isso que eu estou dizendo. Agora, a linha do Barreiro, a linha de Justinópolis, to todos esses trechos já são só, são contemplados já nos projetos de expansão do metrô, né? O Barreiro, é linha 2, a gente já falou sobre ela aqui. É, logicamente que a gente tem, a gente tem conhecimento dessas demandas desses corredores todos que, que Belo Horizonte e a região metropolitana gera. Mas, mas eu estava dizendo exatamente sobre isso, é preciso a gente, primeiro, antes de aproveitar um leito desativado, é, fazer essa equação sobre sobre as contas, é, que demanda que ele vai atender, para a gente não ficar como a CBTU, que é uma experiência viva hoje, eu digo para vocês, a CBTU hoje vive um problema sério com essas regionais que não transportam, elas têm que manter o, ela tem que manter o trem, é um custo operacional altíssimo, é, disputa faixa com a carga, às vezes... É, é, tudo isso a CBTU vive diariamente com essas três regionais do Nordeste é, não traz retorno. Eu estou dizendo o seguinte: se for uma linha que traz retorno para a população é, vale o investimento. Não estou dizendo que o Estado não tem que investir isso não. Eu estou dizendo o seguinte: nós é, não vamos gerar novas linhas para transportar às vezes diariamente mil, duas mil pessoas que não trazem benefício para a população. Um nicho muito pequeno de pessoas, com investimento altíssimo. A gente só está agregando mais custo para o Estado. Isso é o que eu estou dizendo. Bem. Meu sonho é. O sonho de São Paulo, viu, doutor Adão? O sonho de São Paulo foi o seguinte: nós pegamos dinheiro da MRS, da região metropolitana de Belo Horizonte até o Rio, e fazemos um ferro-anel para nós. Então, nós não vamos ter problema de carga com Sim. passageiro. Né? A CPTM lá não é? Sim, é vai ter. Vai ter problema. Esse é o nosso sonho. Nós estamos vendo 4 bilhões da, da concessão de Minas para Vitória e para a Ferrovia Centro-Oeste, lá, FICO. E estamos vendo os outros bilhões indo para o Ferroanel de São Paulo. Nós vamos fazer o Ferranel aqui, ora. Mas por que vai fazer o Ferroanel em São Paulo? Aqui, inclusive, está escrevendo de novo o Márcio, lá de Contagem. Qual a real possibilidade de se fazer o transporte de passageiros via trem ligando a região metropolitana à capital? Para ser mais específico, o trecho Betim a BH. Esse aqui também já chupou Jabuticaba, em Betim, na época da Jabuticaba. E o pré-histórico, César Mori, lá de Lavras. Bom dia a todos da comissão. Aqui é César Mori, presidente do Circuito Ferroviário Vale Verde do Sul de Minas. Aproveito para lembrar que João Marcos, de São João Del Rei que está no auditório. É a pessoa delegada por mim, João. João Marcos, esse jovem aí, ó, o pré-histórico conseguiu um jovem, né, um moderno. É a pessoa delegada por mim para a criação, organização e gestão do Museu Ferroviário de Lavras, professora, doutora Célia. No mais estou acompanhando pela internet a sessão. Abraço a todos esses ferroviários. Grande abraço para o César Mori, né, gente? Quer fazer um questionamento? Só que tem que ser no microfone, você tem que achar o microfone. Talvez sentar aqui, Gerson, do lado do Ricardo Soares, lá da, da Nipon Estiwa lá. O Toninho também quer, quer falar. No microfone, no microfone, microfone Gerson. Precisamos... Uma, uma colocação rápida, doutor Adão. É, hoje nós temos é, essas linhas, eu estou lá numa região que foram abandonadas. Somos, fomos terrivelmente prejudicados. Questão urbanística: o, todas as residências do entorno das linhas também sofreram é, desapro, é, é, depreciações é, muito complicadas. Não há investimentos, porque o abandono ninguém sabe quem manda: se é o Denit, se é a NTT, se é a, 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 a prefeitura, que, aliás, não faz absolutamente, e permite. Roubos, aquela coisa toda que o senhor já conhece. Mas nós temos alternativas muito interessantes. Quando fala em milhões de investimentos, nós estamos falando hoje em pouco, é, é, em valores reais, é, em pouco, um investimento muito barato. É, o, o André Tenuta é, coordena um projeto de motorização de vagões. Esse projeto já está praticamente. É, é, vamos apresentar o protótipo, vai apresentar em pouco tempo, está faltando investimento Porque o investimento que é feito é do bolso dele, do bolso de algumas pessoas. E lá, tem um, um grande é, é, técnico e mecânica está botando um motor de caminhão num vagão abandonado, é, num sistema misto hidráulico. Depois o André pode falar isso com mais detalhes, o senhor. E pode esse carro ele pode ser colocado para andar com entre 200 mil reais e 220 mil reais para transportar 50 a 60 pessoas sentadas. Essas linhas que está com toda a superestrutura ali, é, alguns trilhos roubados é, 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 em alguns setores muitos quilômetros, mas são vários trechos que está tudo ali pronto, pontes e tudo mais, que em média em alguns é, 100 mil reais por quilômetro você pode dar uma revitalizada, em outros um pouco mais, um pouco menos. Então, é, nós temos feito esses estudos, então é possível fazer essa retomada ferroviária com baixo custo, porque eu sei que um um VLT lá, de, lá do Nordeste é, custa 10 milhões de reais. Não é esse o propósito nosso. O propósito é pegar essas linhas, é, pegar projetos como o do André Tenuta e colocar ele. Então, já temos algum investi alguns investidores é, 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 interessados nesse, nesse assunto e podemos criar uma indústria ferroviária para atender esses pequenos municípios. Por exemplo, a cidade de Teixeiras, ela tem, ela, toda ela foi formada ao longo da linha então, é uma linguiça de 7, 8 quilômetros. Só tem lá no final da cidade uma senhorinha de 80 anos, tem que andar a pé 8 quilômetros, porque não tem um ônibus na cidade. Então, um transporte como esse, poderia o município pagar, cobrar um real de passagem, e ele ser altamente viável economicamente. Então, são alternativas que nós temos, porque, quando nós falamos como ONG, nós vemos uma outra, né, de outra forma. Quando se fala como Estado, como governo, vê um quilômetro de linha, 10 milhões de reais. Aí fica impraticável. Mas nós estamos propondo, fazendo propostas realmente bastante factíveis, né? e que era, era bom que o senhor tomasse conhecimento disso, conhecesse. Em Cataguases está, está ali, o projeto está ali, no meio do mato, e outro que nós estamos começando agora na cidade de Viçosa, um outro vagão que nós estamos pegando e estamos motorizando os famosos bondes, movido a diesel, o sistema. Isso aí, a hidráulica. É apenas isso, viu, doutor Adão? Muito bem. Eu posso só falar? Só, só para te eu falar, não sei, mas eu creio que o Toninho vai também te provocar. Né? Aí você Sim. exatamente. Muito bem. É, bom dia a todas e a todos. É Antônio Augusto Moreiro de Farias. Uma informação e dois questionamentos. É, deputado João Leite, essa audiência de segunda-feira vem em um momento muito melhor. Do que parecia o um mês atrás. Porque no final da semana passada, a NTT aprovou a primeira renovação antecipada de concessão ferroviária. Estados de São Paulo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Concessionária Rumo, que também detém concessão das linhas de São Paulo para Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. É, a NTT aprovou enviou ao. Tribunal de Contas da União, tem que passar pelo TCU. Então, solicitar, a minha sugestão é que a, a Comissão Proferrovia ferrovia solicite à NTT e ao TCU esse, o documento, a documentação enviada pela. Pra, até para conhecer as razões oficiais da, uh, da NTT. Em segundo lugar. Esse aspecto e outros dois que eu vou mencionar adiante estão ligados a algo que já foi tratado aqui em reuniões anteriores, que é o seguinte, a, a, a dimensão do desafio que está sendo enfrentado por essa comissão. Essa concessionária rumo logística nada mais é que o braço ferroviário da Shell, em associação com o Grupo Ometo, o maior. É, grupo empresarial brasileiro produtor de, de, de açúcar, etanol, enfim, derivados da cana. É, de alguns anos para cá, a Shell também passou a investir de, nisso. E, evidentemente, o, o que a NTT aprovou foi o mais do mesmo: é, é, uh, carga e que se danem os passageiros. E nessa relação entre carga e passageiro, é, eu gostaria de fazer duas observações aqui. É, a gente toma cuidado com dois argumentos falsos que podem surgir a partir de, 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 de má interpretação dos fatos. Na maior parte do planeta Terra, passageiro e carga compartilham, compartilham as linhas, as, as mesmas linhas. Nos Estados Unidos, na França e na Alemanha, três exemplos. Nos Estados Unidos, a, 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 o transporte interestadual de passageiros ferroviários é feito, por, é feito por uma empresa inteiramente estatal, Amtrak, do governo dos Estados Unidos. Ninguém vai dizer que isso é um país socialista ou socializante, etc. etc. Compartilha nas, nas linhas de carga, que são é, propriedade de empresas privadas. Lá não é nem concessão. As empresas. É, são as continuadoras daquelas que, desde o século XIX, construíram a rede ferroviária norte-americana. É, por outro lado, é, Europa, França e Alemanha, a maioria das linhas compartilha transporte passageiro e carga. Sendo tanto transporte de passageiro quanto transporte de cargas, numa densidade muito maior do que a nossa aqui. O Brasil só tem duas ferrovias com uma densidade de transporte é, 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 comparável, a quantidade de trens por dia, comparável a padrões como dos Estados Unidos, França e Alemanha, que são as duas da Vale, Vitória, nossa Vitória Minas e Carajás. Nem as outras concessionárias que é, investem pesado no transporte de grãos se aproximam da densidade de trens. É, operados diariamente em países como França, Alemanha e Estados Unidos. Cada um tem seu perfil de cargas, Europa, a, a carga que vai pela ferrovia é uma carga mais nobre, não é tanto terra como no Brasil, minério de ferro, coisa assim, mas vai muito automóvel, eletrodoméstico, etc. etc né? Mas o fato é que são compartilhadas quase todas as linhas, evidentemente nem todas as linhas, há duas exceções, pelo menos duas exceções, uma é... É exatamente o conjunto de linhas metropolitanas de densi grande densidade, como por exemplo a região metropolitana de Paris. Tá? É, outra exceção são as linhas dos trens de alta velocidade, que são exclusivamente para passageiros. Né? Então, é, muito cuidado com essa afirmação acerca de uma suposta incompatibilidade é, é, de, de uso compartilhado isso simplesmente não é verdade uh, em segundo lugar a questão dos custos eu termino por aqui é, a questão dos custos é, é realmente é necessário discutir política tarifária muito mais dentro de uma questão mais abrangente que é o financiamento e aí a gente tem coisas interessantes por exemplo Por é, porque essa questão dos custos não é apresentada como objeção quando a gente tem por exemplo a Linha verde paralela ao metrô. Os custos nós estamos pagando. Né? A, a, a tarifa, a empresa fica com a, com a tarifa em função da operação, manutenção. Mas a via, nós estamos pagando. Então, cuidado para não tratar é, de maneiras diferentes. Né? Isso tem que ser visto também no caso de, de transporte sobre trilhos. Metrô, ferrovia. e avia, peraí, vamos somar tudo. Outro exemplo, a Avenida Tereza Cristina, né, sendo prolongada aqui pela Prefeitura de Belo Horizonte, já chegou ao Barreiro. Né. É, alguém levantou custo como objeção? Está ali paralela à linha inacabada do metrô até o Barreiro. Então, são questões como essa que a gente tem que ver com a devida abrangência. E eu termino retomando minha sugestão: que a comissão solicite a NTT e ao TCU essa esse documento da NTT aprovando a renovação antecipada da Rumo Logística. Vamos ouvir André Tenuta Azevedo da Ong Trem. Bom dia a todos. Eu, eu vou só comentar alguns uh, poucos comentários aqui. Realmente esse negócio de custo é uma coisa assim que em geral é, são essas armadilhas, né? Se é, inviabiliza qualquer conversa, de qualquer avanço, de qualquer coisa boa para acontecer que poderia acontecer, de qualquer sonho, né? Oh, já fez os custos? Seja antes de você sonhar, você já Fez o custo, você não pode nem sonhar se você não fizer custo antes. Viabilidade econômica do seu sonho. Entendeu? Então, é, é um negócio assim que, para mim, custo é lá no final. É lá no final. Quando você for operar já, alguma coisa. Essa história de custo não pode servir de barreira para a gente avançar de cara. Porque as conversas são eliminadas de cara. Se o Flávio tivesse. É, se atido a custos meramente, ele jamais teria levado aquele, aquele, aquele trem que ele levou, que ele, que ele sonhou e que ele conseguiu, fez e que ele se realizou colocando aquilo lá. Certo? E todo mundo foi beneficiado. O custo foi depois. certo Então, é isso que a gente tem que parar com essa história de custo na frente. Certo? Estudos disso, estudos daquilo, estudos de outra coisa sabe Que são barreiras intransponíveis ao avanço. Você já se coloca de cara com, com milhares de exigências burocráticas que, pronto, acabou. Ninguém faz nada. Então, essa é uma das armadilhas, né, Toninho, que a gente tem que saber sair fora delas. Essa do custo, é, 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 para mim, sempre foi uma das coisas. E aquela história: né assim, senão, o seu sonho, sinto muito, é antieconômico. Você, por favor, não venha sonhar com nada antieconômico, nem, nem coisa não, porque, se não tiver dinheiro sobrando no final, você não pode nem sonhar. Certo? Então, custos, para mim, é isso, é lá no final. Não vamos pôr isso na frente, não, porque nós não saímos do lugar. Certo? E é claro que isso que o Toninho lembrou muito bem é o seguinte, apenas no modal ferroviário se cobra ou se quer enfiar o custo no meio do custo, a linha, a manutenção da via. Certo? Que no rodoviarismo não, quem paga é a sociedade. Certo? Ah, alguém cobra das transportadoras de carga de caminhão pela rodovia que foi construída ou os transportadores de ônibus pela rodovia que foi construída? Não. Cobra-se um pedágio na realidade em algumas poucas rodovias que não cobra. Que não cobre a construção da rodovia, pode até cobrir eventualmente a, a manutenção, mas não estão não tá, não cobrando a, a construção da rodovia. Né? Então, são tratamentos muito desiguais. E, no caso do, do, de ferrovia, tem servido exatamente como fator de inibição a qualquer avanço. Né? E eu queria fazer também um pequeno comentário em respeito a, a, ao que a, a doutora Selle, que ao meu lado comentou, a respeito de vagões. Limpeza de um pátio ferroviário em Santos Dumont. Quando eu vejo essa, esse tipo de iniciativa do DENIT, de prefeituras ou de outros órgãos, eu tenho vontade de chorar, porque o que nós precisamos não é se livrar disso que hoje é classificado como sucata, o que nós precisamos é valorizar qualquer. Pedaço de rodeiro que sobrar, que existir. Porque o material ferroviário não é um material é, descartável, inservível, é, de pouca durabilidade, como é o material rodoviário. O material rodoviário ele se acaba rapidamente, mas o ferroviário nós temos condição de relançar, retomar, reformar, reproduzir, etc. É, materiais de mais de século. Estão rodando. certo? Então, a, o que hoje é, não está em uso é porque foi criminosamente abandonado por essas concessionárias e relegado à condição que elas estão agora, por conivência dos governos estaduais, federais, municipais, que não perceberam o potencial daquilo, não quiseram recolocar aquilo em funcionamento. Certo? Agora, que. Esse material todo, ele é reaproveitável, não tenha a menor dúvida disso. O, o DENIT, a, que é o incumbido em, é, oficialmente de cuidar do patrimônio, cuidar entre aspas, do, do patrimônio ferroviário, o, que o, Denit, o sonho dourado do DENIT é se livrar do que tem que ser cuidado. O Denit a gente vê ele trabalhando para isso. Até hoje o que o que foi os cuidados do Denit se limitaram a isso, a, a passar cada vez mais material para para outras pessoas, na maior parte das vezes sem os cuidados necessários para que aquilo se perpetuasse, certo? E todos esses projetos de retomada ferroviária que a sociedade anseia no estado afora, em várias cidades, por exemplo, aqui nós estamos aqui com o Gerson, é, da área de Viçosa, Zona da Mata, sul de Minas, etc., para, para, para o Brasil inteiro. É, com que material nós vamos fazer retomada ferroviária? Nós vamos fazer a retomada ferroviária com esse material que está hoje aí encostado como sucata, que não é. certo Poucos são realmente inaproveitáveis. Certo? E, e todos têm história. Todos esses materiais têm histórias. Essas locomotivas é, que a gente vê hoje, centenas, dezenas delas empilhadas, enfileiradas lá, é, totalmente decapitadas, é como o, o, o deputado teve a oportunidade de ver você, você tem livros, você tem livros que contam a história de cada uma delas. Cada uma dessas locomotivas tem uma história, ah, serviu de tanto a tanto em tal lugar, o maquinista foi tanto, não sei quem... Tem. Todas têm uma história. Elas é são objeto de livros. Entendeu? A mesma coisa os carros. Então, é, o que nós temos que entender é o seguinte, inclusive esse projeto de motorização que o Gerson citou, é o seguinte, nós podemos pegar cada um carro desses, cada um vagão desses, e reformá-lo e pôr motor neles. Cada uma dessas unidades pode se transformar num, num veículo autônomo, com possibilidade de rodar e ocupar linhas, que, que com soluções, ordens de grandezas a menos do que a solução tradicional de você comprar material novo. Então, todos esses projetos de retomada ferroviária que todos a gente, nós sonhamos com no Estado afora, se a gente for depender de material novo, zero bala para que eles aconteçam, eles não vão acontecer. Então, esse material antigo, que está hoje encostado nesses pátios, é que serão os convocados para esses projetos de retomada ferroviária, lá em Teixeira, lá não sei aonde, lá em Cataguases, lá em Labra, lá em Porque eles, sim, é, tornam viáveis a retomada ferroviária de baixo custo, porque... É, não adianta sonhar com retomada ferroviária de alto custo, certo? Nós temos que é, manter o pé no chão e aprender a valorizar, é, dar um novo valor aqui a esse material que hoje está sendo tratado como sucata e que nós, inclusive, já alertamos ao DENIT que, alto lá, essa, esse massacre que vem sendo feito de material rodante antigo encostado, ele é criminoso. Ele é criminoso e está fechando a porta para retomada ferroviária. Certo? Porque se nós, se tudo que for vir para frente, qualquer é, implantação de retomada ferroviária, nós dependemos de material zero bala, novo, caríssimo, ele não vai acontecer. Vão ter linha e não vão ter o que rodar. Então, ah, ah, é, nesse, é esse material que vai nos levar de novo a ter ferrovia em todo lugar. Certo? É só isso que eu queria falar. E a, a respeito da audiência, é, é, eu tenho diversos posicionamentos que eu acho que na, na, na audiência do dia 10 eu vou ser capaz de colocar. E para não alongar, eu não vou é, colocar minhas sugestões que serão dadas lá no momento. Então, obrigado pela oportunidade de estar falando essas palavras. Muito bem, acho que nós já temos né, sugestões é, da Sociedade Mineira de Engenheiros, né? nós já temos a provocação do Toninho aí para não, não. estarmos atentos já, já foi deflagrada não é? nós vamos acompanhar isso vamos ouvir o doutor Carlos Eduardo Orsini Nunes de Lima consultor do Banco Mundial consultor dessa comissão mas nós estamos perdendo o passe dele a gente não tem os argumentos que outros têm aí para mantê-lo não é conosco tem a palavra é, bom dia a todos e a todas, especialmente a as senhoras presentes, doutora Flávia, doutora Célia e os nossos colegas aí da da Sociedade Mineira de Engenheiros. Eu queria, na verdade, Deputado João Leite, enfatizar e talvez traçar um rumo para tudo o que foi falado aqui e dentro de uma visão que enfoca dois aspectos: o aspecto social, o aspecto da população e o aspecto do desenvolvimento econômico. O nosso estado de Minas Gerais, ele está numa posição estratégica no Brasil. É, eu falo sempre que nós aqui temos a visão norte, a visão sul. A visão oeste e a visão leste. Tudo passa por Minas Gerais. Então, a primeira colocação é o seguinte: o adiamento desse processo de transferência, de relocação, o que seja, de concessões ferroviárias é muito bem-vindo para Minas Gerais, porque nós vamos ter ocasião de. Apesar de considerar que todos os trabalhos que foram feitos no nível ferroviário nacional são pouco expressivos e atualizados dentro de uma visão inovadora e criativa, por outro lado, nós temos que criar as prioridades. Eu citei aqui em reuniões passadas, o presidente John Leite, que nós temos muitos estudos, todos os nossos colegas, amigos de organizações não governamentais, e o próprio doutor Marco Túlio, doutor Coutinho, fala disso excesso de estudos. Então nós temos que rever de forma clara, objetiva, o nosso planejamento adequado ferroviário calcado nesses dois pilares o pilar social, que é a reivindicação da população para o transporte ferroviário, e o pilar do desenvolvimento econômico, aquele que faz com que o nosso país seja competitivo no cenário internacional. Se nós não pensarmos nas vias ferroviárias para a nossa exportação de produtos, que é aquilo que faz com que o país seja, tenha receita, para pagar dívida, para poder viver no futuro, e os nossos netos e bisnetos, talvez. Então, nós não estamos chegando a nada. A oportunidade é essa. Então, eu, em nome da Sociedade Mineira de Engenheiros, aqui representando com os nossos colegas Marco Túlio, Coutinho, Portela, o próprio André, que já participou conosco e os outros amigos das ONGs aqui presentes eu digo o seguinte, ótima oportunidade para nós revermos e criarmos realmente um projeto de nação e um projeto de Estado. Muito Bem. obrigado. Vamos ouvir o Iglesias? Eu não guardei o primeiro nome. Flávio. Flávio, Flávio Iglesias. É, Por favor, vou fazer um... só a entidade se representa. Flávio? Eu sou o diretor administrativo do... da Marinha Fumaça de Rioacima. O trem de Acima, ele começou em 2006. Um projeto eu lembro que não visitei o curtinho na antiga departamento de operações e o sonho nosso era colocar os vagões para funcionar como locomotiva a Maria Fumaça só para falar hoje o número do trem é né? muito importante né o trem de Racima gerava de 17 empregos diretos e 200 indiretos que eram as pousadas e restaurantes no entorno do trem o trem durante seus quatro anos de percurso de é, funcionamento. O projeto começou em 2006 e começou a operar em 2012. Foram seis anos de planejamento, o tempo todo, e conseguindo é, arrumar a linha, conseguimos arrumar a locomotiva e conseguimos comprar três vagões. É uma parceria público-privada, onde eu privado administrava todo o, o, o trem. O trem ele transportou 45 mil pessoas durante esses quatro anos que ele funcionou de 2012 a 2016. Hoje ele se encontra parado, por questões políticas internas na, na, na cidade. O um prefeito resolveu tomar a locomotiva da gente, e os agões são meus. Então, a gente parou o processo. E, até hoje, a gente não conseguiu reativar o trem. É, de receita mensal para a cidade, girava em torno de um milhão de reais. E nesses entes que tinham lá, entre pousadas... O trem também, o trem não gerava muita receita, gerava em torno de 180 mil reais por mês, mais ou menos. E é, com isso, a cidade tem uma arrecadação mensal de 2 milhões, 2 milhões e meio. Só o trem trazia 1 um milhão de reais para a cidade mensalmente. E com enfoque turístico também, porque durante as chuvas, a cidade tem a fama de é, cachoeiras, ela tem 80 cachoeiras. Mas durante as chuvas, quem ia nas cachoeiras? Durante o frio, quem ia nas cachoeiras? Então, o trem trouxe um, um pólo turístico para a região. Nova Lima engajou também no projeto e queria estender o trecho de Reacima a Nova Lima também. Mas, infelizmente, a gente não conseguiu concretizar. Então, hoje é um projeto parado que, infelizmente, agora vai parar realmente porque o César Amores está providenciando a, o deslocamento dos vagões que estão em Reacima para a Lavras. Porque, infelizmente a cidade não está dando valor ao processo do trem. É um trem que tinha um cunho social, porque ele não trazia é, lucro, e né? eu sabia disso, que não trazia lucro, mas o objetivo era criar um potencial turístico na região. E ele atendeu o objetivo correto, e sempre foi social mesmo. E está aí o resultado. Nós participamos de um projeto no Sebrae nacional, Onde fizemos um encarte com todos os trens turísticos do país. São 33 hoje, né? o melhor era 33, agora não é mais 33, ele está apagado um pouquinho. Mas eu estou aí para contribuir no que for necessário para a implantação de trens turísticos. A experiência foi muito grande, é constante social também, porque nós tivemos 14 furtos na nossa garagem do trem. E com isso a gente dava manutenção, eu tive apoio na época da, da FCA e da Prefeitura de Riacima. É um projeto muito bacana. Se vocês quiserem lá conhecer, eu levo vocês para conhecer, vocês vão ver uma história na veia. Queremos ir lá, viu? Vou até solicitar a consultoria para fazermos uma visita a esse trabalho que você realizou lá. É, a própria comissão fazer uma visita. Ok. Lá, viu, em Riacima. Vou pedir para que o doutor Felipe, a doutora Cristina elaborem um requerimento, nós o aprovaremos. E esperamos ter tempo aí para. Temos até o final do ano com a comissão. É, nós queremos ir lá. Né, parabéns pelo, pelo trabalho. Indago aos senhores, se ainda desejam fazer uso da palavra. O nosso representante César Mori. Estão todos contemplados. Ricardo, Dani Pon, todos. vão dar a palavra para o Adão, né? Adão foi... Hein? Abriu uma polêmica aqui agora todo mundo falou ele vai ter que falar também agora né aí falar. firme aí Adão na, na verdade não, eu queria que, eu, que é, primeiramente que eu fosse entendido eu não, não sou contra de forma nenhuma eu estou sendo eu tô indo pela razão pelo bom senso das coisas até para para fazer é, a continuidade disso porque é muito bacana ser implanta, mas depois não tem dinheiro para operar, não tem dinheiro para dar manutenção, a linha precisa. é, é o que acontece, ele acabou de falar. É, então assim a gente implanta uma coisa que é muito bacana, que é interessante, traz um bem, um bem social, mas depois ninguém paga a conta ou quem vai pagar a conta. é isso que eu quis dizer. é preciso a gente ter essa sensateza na hora de decidir. eu queria só com relação ao que você falou dos projetos lá, é, nós tivemos nos Três últimos anos, eu diria. É, a CBTU adquiriu, da Bom Sinal, não sei se conhece essa empresa, a Bom Sinal, é, nós adquirimos alguns alguns trens de dois carros, são motorizados. Na verdade, eu conheço pouco do projeto. É, eu conheço muito do trem elétrico aqui, mas o projeto lá não tenho muito conhecimento, até porque é, não, não é a minha superintendência aqui. Mas eu sei que é um chassi de ônibus que foi adequado com motor diesel está é, funcionando plataforma alta a suspensão é diferenciada eu sei que tudo isso é tudo isso valeu é, era bom você conversar com quem opera eu acho interessante se você quiser eu abro as portas para você lá para você ir lá o em Maceió, você ter ter é, conversar com quem opera para te falar o que é bom e o que é ruim nesse projeto porque ele, ele por um momento ele é bom ele tem um custo atrativo é, mas enquanto uso na ferrovia principalmente para as linhas eu, eu, outra vez eu vou falar comprou um, um, um material rodante muito bom esse que eu estou te falando mas para rodar numa linha péssima é uma linha que não, não tem regulagem ela no superlevação é, já esquece coisas desse tipo acabou é, tá, vai lá para você ver como é que estão alguns trens lá hoje por conta de é, é preciso você casar é preciso você ter um material rodante bom tá, muito bem planejado mas rodar numa linha também que faça sentido você rodar senão você vai acabar com o seu material rodante então é uma série de coisas entendeu eu acho assim, muito importante é vocês que estão trabalhando nesse projeto ter a oportunidade de conversar não com quem fabricou mas com quem está operando para ele te falar e, se você quiser eu estou à disposição na nossa Btu é? Para ligar para o superintendente lá e abrir portas para vocês irem lá. Isso é um prazer para nós. Então, ok? Bem, então Adão já deu a, a resposta aí. Eu fico com a perda de 78 quilômetros de linha de bonde de Belo Horizonte. Eu sou do tempo do bonde de Belo Horizonte. Né? É possível que o mundo inteiro manteve a, as linhas de bonde? Você vai em Berna, você anda de bonde no meio da cidade. Você vai no Porto, em Portugal, você anda de bonde, e nós temos tanta restrição para aproveitar as linhas. As nossas linhas de bonde, o não tinha nascido ainda, né? elas estão debaixo do, do asfalto aí das avenidas de Belo Horizonte. E tem gente assim que comemora a gente não poder ter linhas novamente. Ó oh, gente, é difícil, não mesmo com isso. Não mexam com isso. Né? Você, vocês não vão conseguir Então é aquela Um espírito assim de desânimo não é? que, que foi dando em todo mundo E todo mundo abandonando Nós vimos a fala que Não sei se foi do Luciano, né André? Falou o, Foi o Luciano que falou E falou assim Nossa, chegou um momento que a gente Até nós recebemos um prêmio A ONG Trem recebeu um prêmio Nelson. É que nós animamos Nelson. Foi, Nelson. Nelson. foi Nelson que falou Aí o Nelson animou mas dá um desânimo na gente, né? Mas não fecha essa comissão. É assim mesmo, né? Nós vamos ter esse trem aí uma vez por dia. Minhas netas hoje foram para Ipatinga. Eu falei com o pai delas, né, meu genro? Vai de trem. Vai no trem da Vale. É mais seguro. Porque toda hora eu passo nessa. nessa eu passo nessa estrada aí. É um, é um desastre, né? Eu fico com medo. Minhas netas estão na estrada agora. Vão gastar quanto tempo, Gerson, é até Ipatinga? Ninguém sabe. Outro dia eu gastei sete horas na estrada. Eles querem ampliar a estrada. Ontem eu gastei seis. Seis? Esse é morador de Patinga. Gastou seis horas. Eu falei, ah, mas o meu gente tem um compromisso sábio, tem que voltar. Aí teve que ir de carro com minhas netas. Podia ir de trem, né? Mas o desânimo, não, não, vocês não mexem com isso, não. Não ficar só com essa linha Minas Vitória. E com essa aí esse carrossel da MRS para o Rio e acabou. Vocês nunca mais vão poder ver trem. Eu ia a Varginha quando meu filho jogou lá, eu gostava de correr na linha do trem, né? A linha do trem é o melhor lugar para correr, porque é plano, né? Aí você vai correndo na linha do trem de Varginha, eu ia passando, o povo falando, oh, isso vai acabar, viu, João Leite? vamos fazer uma ciclovia aí. Vocês vão fazer uma ciclovia aqui? É, vão arrancar os trilhos todos. Aí o povo ah, assim, mas não é isso mesmo, tem que arrancar não é isso, mesmo, né? E fica a gente torcendo. Gente que está ligada às ferrovias, fica torcendo contra a gente. Fica esse bando de doido aqui, querendo que o trem volte, um bando de mais maluco da gente, querendo que fique só isso aí. Só isso aí. Outro dia apareceu um doido aí, né? Quer fazer uma linha de trem de Sete Lagoas a São Mateus, no Porto de São Mateus. Lá no norte do Espírito Santo. Aí, a primeira coisa é gritar para ele, o governo federal não tem dinheiro para isso, não, não, é dinheiro nosso, nós vamos fazer. Nós estamos precisando ter esse dinheiro para a gente fazer também, não é? Pois não, Gerson? Eu já te passei isso. Eu quero aproveitar a oportunidade que nós estamos aqui, a TV a Assembleia, Assembleia, TV Assembleia. Assembleia é, há dez dias atrás, eu estava muito triste porque numa segunda-feira um cidadão lá da minha região foi para a mídia e começou a falar que tem um doido na região, um camarada que fica exatamente essa mensagem, né? E me ofendeu, não citou nome, mas ofendeu, colocou um texto longo, chamando de maluco. Isso nunca vai acontecer, essas linhas nunca vão voltar e ficou é, com estelionato de ideias em cima das pessoas coisas desse tipo. Aquilo me interessou muito na segunda-feira. Na terça-feira, eu moro numa propriedade rural, na zona rural. Eu recebo a visita de um pastor da igreja batista. Ele foi na minha casa, ele com a esposa e duas filhas, e entrou. É, Gerson, eu vim aqui porque eu tive um sonho essa noite. E eu vim aqui para fa falar sobre esse sonho com você. Eu sonhei que você estava na cidade, ao lado da linha, esperando o trem chegar. E vinha uma linda locomotiva, toda reluzente, brilhando e tocando o apito, entrando na cidade e você ficava numa grande alegria. E eu senti no coração o desejo de vir aqui. É, acredito que tenha sido Deus, tenha me mandado aqui, me deu esse sonho para trazer para você. Eu não tenho dúvida nenhuma quanto a isso, né? Esse é um testemunho que eu quero passar a todos. Que esse negócio é um negócio que tem a mão de Deus. Eu não tenho dúvida nenhuma que nós vamos. Eu posso nem estar aqui mais. Né? Depois, eu falo, depois de três infartos, daqui a pouco eu posso estar lá na presença, ao, trono, né? ao lado dele, ao lado no pegando trono. Pegando um trem eterno. Né? O trem todos eterno, nós, não O trem não, das boas novas. Né? Todos então, nós. Então pode ser. Mas eu acho que esse grupo que está aqui é, captou bem essa, essa, essa missão nossa, né? Ela vai ser cumprida se, se, se Deus quiser. É, nós sonhamos com isso, né? Competição. Nós precisamos de competitividade, né? não dá para algum só dominar a área, não. Nós queremos mais gente participando em todos os sentidos. Eu queria só, então nós estamos, viu, Toninho, com os requerimentos aqui, ó, seja encaminhada à Agência Nacional de Transportes, NTT em Brasília, pedir de providência para que envie essa comissão cópia do contrato firmado com a empresa rumo logística que determinou a renovação antecipada da sua concessão ferroviária. Estamos pedindo ao Tribunal de Contas da União também. E à Agência Nacional de Transportes Terrestres. E estamos aqui também solicitando uma visita ao projeto Maria Fumaça, no município de Riacima, lá com o Flávio Iglesias. Não é? Nós acreditamos, viu, Flávio? Nós acreditamos, tem muita gente que não acredita, não está torcendo contra. Mas nós acreditamos é, que, é, que é possível, sim, e nós vamos trabalhar juntos. Eu espero que essa casa, no próximo ano, que ela mantenha não é, essa discussão das ferrovias permanentemente. É, eu queria só é, lembrar a todos nós é, da nossa estratégia para segunda-feira. Nós temos algumas coisas muito importantes. A Sociedade Mineira de Engenheiros trouxe um texto, queria solicitar ao Coutinho que é, compartilhasse, não é? Nosso querido Márcio Oliveira que pode fazer as cópias e distribuir. O texto está muito bom. Acho que nessa linha nós podemos trabalhar também. Depois temos, é, doutor Marco, tu lembrou aqui a, o texto trazido a, pela Advocacia-Geral do Estado de Minas Gerais para que e que ele está de acordo, né? É, que também traz um, uma reflexão importante e questões que nós podemos colocar na segunda-feira. Eu creio que todos têm uma cópia, não é? Para a gente dar uma olhada. E o André Tenuta deve naquele é, canal nosso, deve estar tá mandando também algumas sugestões. Ou senão ele nos representa, ou senão a gente faz um backup na cabeça dele. Tem alguns aqui que não, tem que fazer um backup, né o gesto falando embora e tal, fazer um backup da cabeça dele, do Toninho, né, de um povo aí, para a gente não perder essa memória. Não é? Nós estamos todos contemplados, não é, gente? O deputado, todos eu gostaria só de Adão? Só, um minu... só uma coisa que eu acho importante, eu, eu guardei isso para falar para vocês, porque eu achei muito interessante. Não sei se vocês conhecem, quando o deputado falou sobre os, os trens de subúrbio que rodam nas cidades da Europa, não sei se vocês têm conhecimento, o Rio de Janeiro ele tem um trem que foi implantado na época da Olimpíada. Está no é, porto? É, é um trem que passa na cidade, é um veículo leve sobre trilho. E uma coisa interessante que eu, eu fico muito feliz de falar isso: eu não conheço, não tive oportunidade ainda de, de andar nesse trem, é, mas eu conheço técnicos que trabalham lá e me disseram o seguinte. Eles, eles optaram por uma por uma sistemática de cobrança que não tem não tem trocador não tem não, só tem o fiscal como na Europa é, as pessoas entram elas compram o bilhete elas validam o bilhete e andam no trem sem que sejam cobradas eu eu, fiquei, eu fico muito feliz com isso porque eu ainda acredito muito no nosso povo a gente tem muita gente boa é, olha para você ver no meio de um de um caos que vive o Rio de Janeiro alguém teve essa ideia e falou não eu eu acredito no povo eu vou fazer isso é, eu tenho feito muito isso aqui em Belo Horizonte. A gente comprou uma frota nova de trens e tem muita tecnologia que foi colocada lá. Que as pessoas no primeiro momento, disseram, ah, isso aqui é para o povo brasileiro não funciona. Foi, funciona. Coloca que funciona. A gente tem que acreditar. Então esse, esse, essa coisa é, verdadeira do Rio de Janeiro, isso me trouxe uma coisa, uma, uma coisa muito boa porque era difícil de imaginar que isso pudesse acontecer e isso está acontecendo. E a grande a grande coisa disso é o seguinte que eu conversando com esse pessoal que trabalha lá eles me disseram que a evasão de receita é muito pequena não justifica você colocar um sistema de cobrança caríssimo ter, ter trocador bilheterista coisas desse tipo assim é, justifica você manter esse padrão de, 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 de cobrança é porque tem uma evasão de receita muito pequena então é esse relato eu achei isso muito bom é bom a gente saber disso né muito bem eu tive a oportunidade de ver ele passa assim no meio da rua, compartilha a rua com a gente na, na área do Porto. Parecido com um veículo leve sobre trilho que passa dentro da cidade velha de Jerusalém. Aquela Jerusalém antiga do tempo de Jesus, do tempo do rei Davi, e de repente aparece um veículo leve sobre trilhos, moderno, passando no meio da cidade. Não podemos desistir, não, né, Gerson? Muita gente torcendo contra, né? Quem sabe eles passam a torcer. Já falei esse negócio, não tem nós e eles, gente. Negócio de trem em Minas Gerais, somos só nós. João Marcos de Souza Pinheiro, representante de órgãos de preservação ferroviária, queremos ouvir sua voz, né, João? Obrigado, deputado. Bom, nós não podemos falar sobre. Ferrovia, não podemos falar sobre a logística ferroviária sem deixar de lado a parte do patrimônio histórico ferroviário. E, face aos acontecimentos recentes, nós podemos dizer que este é uma situação de urgência muito grave. O nosso patrimônio está correndo um risco muito, muito grave. Recentemente, agora, nós temos a atenção da mídia frente ao que aconteceu com o Museu Nacional. Foram 200 anos de história, 20 milhões de peças que fizeram um buraco muito grande com sua perda, pra, tanto para o Brasil quanto para a humanidade. Eu, antes de mais nada, quero parabenizar a comissão, o deputado João Leite, pelo trabalho maravilhoso que vocês têm feito, pela pauta ferroviária, que é algo que não vem muito à baila, por assim dizer, na nossa mídia, a atenção do povo, por assim dizer, e também a doutora Célia Corsino, pelo trabalho maravilhoso que tem feito frente à superintendência Unifam, especificamente no tocante a questões da preservação ferroviária. Nós temos aqui. vai estar em Lavras aí próximamente, hein? Sim, sim. Entender claro. aquele tapete para a chegada da nossa rainha lá, hein? <laughs> Bom, nós temos aqui um pequeno dossiê, Preservação Ferroviária em Minas Gerais, um chamado ação, que é um pacote da situação do que tem acontecido com o nosso patrimônio ferroviário, os riscos que ele corre e a importância de nós temos um espaço de memória em Minas Gerais de grande porte, destinado a contar a sua história e reverter ele benefício da sociedade. Minas Gerais hoje tem 14% de toda a malha ferroviária nacional. E desde quando o primeiro trecho ferroviário foi inaugurado aqui em 1874, com a Estrada de Ferro Leopoldina, passando pela privatização e as últimas novidades que nós temos no desenvolvimento tecnológico e de logística feito por nossas concessionárias ferroviárias, no, o sistema ferroviário tanto de Minas quanto do Brasil passou por um, sistema, por um processo de crescimento, apogeu e decadência. E, mesmo assim, Minas Gerais tem hoje os trechos ferroviários mais rentáveis do país. Gosto de destacar aqui a linha do centro da antiga Estrada de Ferro Central do Brasil, a Ferrovia do Aço, constituída agora no final do período militar, o corredor BH de Vinópolis e a rota do Calcário, que juntos são responsáveis por 4 toneladas de materiais que são vitais para o desenvolvimento da economia, não só de nosso Estado, mas também do país. E, paralelamente a essa logística de carga sobre trilhos, Minas Gerais possui um dos acervos ferroviários mais ricos e de maior relevância histórica do Brasil, com milhares de bens móveis e imóveis espalhados. Temos estações e oficinas que foram alvo, assim, da pauta da doutora Célia. Temos também locomotivas e vagões, são os bens móveis, alguns únicos de seu tipo, não só no Brasil, mas também no mundo, e com valor histórico elevadíssimo. E que, despeito da de existência esparsa de alguns poucos centros de preservação ferroviária, alguns municípios Podemos dizer que a grande maioria deles está entregue ao abandono, à decadência, ao processo de desconstrução frente à ação do tempo, e muitas vezes ele é consumido pela ferrugem ou até mesmo pelo maçarico de corte, vendido pelo peso de seu próprio metal. Eu tenho aqui alguma pergunta retórica. Alguém sabe o que é isso? Alguém? Alguém sabe o que é isso? Essa peça é uma luminária veio de um carro administrativo, um carro de luxo da antiga Rede Mineira de Viação. O carro onde ela estava não existe mais, ele se perdeu, ele foi desmontado para aproveitar o estrado do longeirão dele como sucata. Essa peça eu encontrei num antiquário, um antiquário irregular o que já fere a lei 25/1937 tocante à preservação e à comercialização de bens históricos. Ou seja, isso aqui, para o arqueólogo mais famoso, Henry Jones, isso deveria estar em um museu isto pertence ao museu. Então por que não estava? Porque o carro que pertence pertence isso aqui se perdeu e hoje ele estava à venda numa loja de beira de estrada que vendia quinquilharias de toda sorte. Num momento aonde estamos debatendo a relevância do turismo para alguns municípios, bem como o próprio desenvolvimento social e econômico, o conceito de educação patrimonial, recentemente tivemos uma portaria do IFAM que fala sobre o conceito de educação patrimonial e acrescimento e implantação das casas de patrimônio. E João fre... Marcos, só te interrompendo, alguns acham isso aí irrelevante. Nós vimos a nossa história sendo queimada outro dia. Alguns riem. Sim. Disso, é? Alguns pensam que trem é antiquado, é. alguns pensam é, que trem é obsoleto, isso é, isso. é uma mentalidade que teve muito nos isso anos mesmo? 50 e 60, é, que infelizmente perdura até que hoje. Que bom que você tem esse pensamento. Nosso museu queimou, tem gente que tá rindo. É impressionante. Continue, por favor. E frente a essa gravidade que ronda o nosso patrimônio ferroviário, dia 2 de setembro foi uma data negra para a historiografia, mas há mais de 30 anos o nosso patrimônio ferroviário sofre em agonia. A cada dia um é perdido, um é queimado, um é vendido como sucata. É extremamente urgente, extremamente necessário reunirmos esse acervo que se encontra espalhado, o espólio da antiga rede ferroviária federal, em um espaço de memória e história que assegure sua salvaguarda e continuidade para a apreciação das gerações futuras. Em outras palavras, museu ferroviário. E quando eu falo em museu ferroviário, não é um acervo de meia dúzia de peças, uma locomotiva exposta no jardim. Não. Falo de um acervo de mais de 300, 400 peças reunidas em um espaço que é exemplo da preservação ferroviária que é feita em outros lugares do mundo. Sirva para contar não só a história do patrimônio, assegurar que ele seja preservado no futuro, mas também um reflexo na própria operação logística da estrada de ferro e também a educação nos ramos da engenharia, nos ramos da gestão administrativa, muita coisa. A preservação ferroviária não diz só respeito à história. Ela diz respeito também à operação logística, à saúde, à segurança pública, ao planejamento urbano, e muito mais. Por mais que hoje a gente tenha iniciativas de órgãos do terceiro setor, eu gosto de deixar bem claro aqui, hoje eu estou representando o Circuito Ferroviário Vale Verde, que é o parceiro do Instituto Mineiro de Estradas de Ferro na recuperação das oficinas centenárias de Lavras, onde se propõe a instalação de um desses centros de preservação ferroviária e também da Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, a qual eu sou filiado há cinco anos, e é bom deixar em nota que ontem completou 41 anos de Quantos existência... anos você em... tinha quando você filiou? Eu me filiei, eu tinha 2013, eu estava com 16 anos. É, estou impressionado com esse menino. Continue, por favor. A BPF completou 41 anos de existência, um legado que vem de 1977, com o francês Patrick Dollinger, e que, através de algum bando de doidos de trem e algumas mentes brilhantes, conseguiram lutar para que praticamente 90% de todo o acervo que nós temos no dia de hoje fosse preservado para a posteridade por interferência direta ou indireta da BPF. Mas, enfim, por mais que nós tenhamos essa iniciativa, boa parte do acervo da Rede Ferroviária Federal se encontra espalhado em pátios, desvios e praças de todo o nosso estado. Locomotivas de elevado valor histórico, vagões centenários que protagonizaram o desenvolvimento social e econômico do nosso estado, já entregues ao esquecimento e ao processo de arruinamento frente à negligência humana, à ação do tempo. Num gesto de afronta e desprezo para com aqueles que viram no desenvolvimento da estrada de ferro a oportunidade de beneficiar o povo e a nação. Quem é servidor público provavelmente conhece as regras deontológicas do Decreto-Lei 1171-94. Existe um artigo lá, o de número 9, que por mim deveria ter força constitucional no tocante à preservação do patrimônio que pertence ao Estado, que foi construído pelo Estado, pelo esforço de nós e de nossos antepassados. Da mesma forma. Causar dano a qualquer bem pertencente ao patrimônio público, deteriorando-o por descuido, negligência ou má vontade, não constitui apenas uma ofensa ao equipamento e às instalações ou ao Estado, mas a todos os homens de boa vontade que dedicaram sua inteligência, seu tempo, suas esperanças e seus esforços para construí-los. Eu estava citando um pouco mais cedo, com a doutora Célia, a situação de Pouso Alegre, por exemplo. Lá existe uma locomotiva de 1910. Ela foi instalada num trem turístico, por iniciativa leitoreira, ali nos anos 90. O próximo prefeito não quis pegar. O trem foi abandonado. Recentemente, perdemos três carros de aço carbono. Um deles era raro, não tinha outro, foi perdido, queimado, torceu até ver a sucata. Essa locomotiva está tá tendo suas peças roubadas e ela está entregue totalmente ao abandono. Onde, em que lugar do mundo, nós deixamos um bem de 118 anos de idade entregue dessa maneira? E o que acontece muitas vezes? Esses bens são de competência do DNIT e do IFAN nos termos da lei 11483, artigos 8 e 9. Como? Esse caso específico não. O bem está tra transferido para a prefeitura, responsabilidade do prefeito e ainda mais a prefeitura fez um tombamento pela lei municipal. Então no caso específico de Pouso Alegre, inclusive eu já fiz duas notificações ao seu prefeito e nós somos assim, pensando em retirar, de qualquer jeito, esses bens de lá, mesmo que estejam queimados. Porque a gente tem que dar, uma, uma, vamos dizer assim, um exemplo. Né? Quer dizer, uma coisa. Agora, veja bem, não é DENIT e IFA, Existe um documento onde o governo é, municipal se compromete com a preservação daquilo. E tanto se compromete que fez o tombamento municipal. Então, nós temos que ter uns argumentos para responsabilizar, que eu não estou tirando a, a responsabilidade do IFAN, não, mas a gente tem que fiscalizar para que não aconteça outros outras situações como essa. Obrigado pela correção, doutora. É exatamente esse tipo de ações que nós precisamos corroborar. Espalhados pelo Estado de Minas Gerais, nós temos locomotivas se deteriorando em praças, muitas vezes protegidas por tombamentos municipais, mas que são entregues totalmente à negligência. Aí aparece uma instituição conceituada que restaura locomotivas, que entrega esse material para ser usado para a comunidade e para ser, ser contada a história do Estado e do Brasil. E o que acontece? Essas prefeituras tiram um plano mágico da cartola para impedir que esse bem saia, seja restaurado e seja usado para a sociedade. Locomotiva a vapor não é enfeite de praça. Locomotiva a vapor não é anão de jardim. A mesma lógica válida para bens imóveis, como estação, Vídeo morador que estava tomando conta da estação, que o senhor João Leite citou, também vale para bens móveis. A melhor forma de preservá-los é usar. E a melhor forma de usá-los é a gente concentrar esse material numa instituição destinada à preservação do patrimônio histórico ferroviário aqui em Minas Gerais. Por direito, eles são pertencentes a todos os brasileiros, porque esse espólio da rede ferroviária foi construído com os impostos de todos nós, dos nossos antepassados. Sendo assim, é de interesse comum o resgate e a restauração de tal patrimônio para que ele sirva à sociedade como testemunho de seu próprio passado. Senhores, senhoras, a medida do desenvolvimento de uma nação muitas vezes se dá por sua educação histórica e cultural através da transmissão do conhecimento dos processos sociais e tecnológicos que levaram à sua transformação e desenvolvimento. A Lei nº 11.483, seu nono artigo, quando da liquidação da Rede Ferroviária Federal, disse que caberia, é, previu, dispôs, que caberia ao IFAM a administração e a gestão desses bens históricos. O que, para mim, eu considero um, um salto muito grande meio caminho andado para que nós possamos pegar esses bens, preservá-los e mantê-los para a posteridade. Já abre um precedente para a introdução de iniciativas que, vivem a, que visam a preservação do patrimônio em larga escala. Embora pouco tenha sido feito para resgatar ou difundir a memória da estrada de ferro, o IFAM, ao longo de sua trajetória, instaurou uma série de mecanismos e instituições que viabilizam a implantação de uma iniciativa específica voltada à identificação, resgate, salvaguarda e gestão de bens ferroviários de valor histórico, que se encontram espalhados por desvios, pátios e praças de todo o Estado. Em articulação com o poder público e as entidades do terceiro setor, não governamentais, podemos dar o primeiro passo para uma caminhada decisiva na construção da memória histórica de nossas ferrovias. Lembrando, por mais que o IFAM tenha a, a, a competência em cima, deste, em cima desse, desse acervo, ele não tem a obrigação de ir lá ele mesmo e pegar, e tirar e gerenciar e ele mesmo fazer aquilo. Não. E também temos que sonhar com os pés no chão. Não temos capital para isso. O poder público tem. atualmente está passando por um período de crise, temos todos nós que compreender. E é por isso que é primordial aqui, senhoras e senhores, que eu quero elucidar que é a participação do terceiro setor na gestão, na salvaguarda e na preservação de todo esse acervo ferroviário. A materialização dessa iniciativa de mapear tudo o que nós temos aí, tudo que é importante, tudo que é bem histórico e poder decidir o que vai ser feito com ele é destinado a, bom, me perdi um pouco no papel, perdão. A materialização dessa iniciativa encontra sua consolidação no estabelecimento de um espaço de memória, em outras palavras, Museu Ferroviário do Estado de Minas Gerais, que sirva tanto para salvaguardar e restaurar bens ferroviários de importância e relevância histórica, quanto para cumprir função educativa, cultural e social. Mais uma vez, o conceito de um museu é muito amplo. Ele não é apenas um monte de peças expostas atrás de uma vitrine. Ele cumpre uma função social no lugar onde ele está, ele cumpre uma função educativa no lugar onde ele está. Ele entra num processo de sinergia com a comunidade na qual ele está inserido. Tal espaço destinado à preservação da estrada de ferro deve ser um lugar com evidente historicidade no contexto, além de possuir capacidade logística para abrigar e expor o acervo de bens móveis com eficiência e segurança. Sua implantação e gestão deve ser levada a cabo mediante uma parceria concreta entre o poder público, o IFAM, DNIT, concessionárias e as entidades do terceiro setor que já desempenham a preservação ferroviária em sua finalidade social. O lugar para fazer esse museu ferroviário não pode ser simplesmente qualquer lugar que foi imaginado. Ele tem que ter um contexto histórico inserido àquela finalidade. Também ele não pode ser colocado no lugar onde ele vai atrapalhar a operação logística da estrada de ferro, por exemplo, vou falar disso um pouquinho mais para frente. E também não pode ser num lugar que seja impossível ou inviável levar todo esse material para lá. Hoje nós temos carros, vagões, locomotivas espalhados por tudo que é lugar. Nós precisamos de um lugar que seja acessível pela malha ferroviária para poder deslocar todo esse acervo até esse lugar, onde ele vai ficar sob tutela das associações e vai ser iniciado os trabalhos de restauração através desse trabalho que vem sendo feito por elas. A implantação de uma política de resgate e preservação de bens ferroviários deve ser integrada às atividades do DNIT, que é o órgão responsável por administrar os bens móveis e imóveis herda herdados da extinta rede ferroviária nos termos da lei. Entra aí o artigo 8 da lei 11.483. Ele administra não somente os bens que foram desativados, mas também aqueles que estão operados hoje. É o que regula a atividade logística ferroviária no nosso Estado. Embora uma parcela desses bens ferroviários, que se encontram desativados, sem uso, se perdendo no tempo, já tenha sido destinada à salvaguarda e à preservação para entidades conceituadas, como, vamos citar, por exemplo, aí, o Circuito Ferroviário Vale Verde, que já conseguiu salvar quatro locomotivas, a Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, que em 41 anos conseguiu salvar toda essa boa parte desse acervo ferroviário rico que nós temos no dia de hoje. A grande maioria desse material ainda se encontra abandonada, vulnerável e sem uso cultural, correndo grave risco de perder-se para sempre. Não tem outros. Outros bens ferroviários históricos, muitos com mais de 70 anos de uso ininterrupto, ainda se encontram em operação com as concessionárias de logística, os quais, sem uma política de preservação ferroviária que zele por sua integridade, acabarão destruídos como sucata comum quando não mais estiverem em operação. Nós temos na VLI um exemplo clássico, são as locomotivas G8 e as locomotivas GL8. São locomotivas que vieram a partir de 1958 pra, pelo quadro de dieselização das estradas de ferro e substituíram as locomotivas a vapor. Mais de 60 anos se passaram e você ainda vê exemplares como esse em operação. São exemplares pioneiros de como foi o desenvolvimento ferroviário do nosso Estado. Esse tipo de material deve ser salvaguardado para preservação posterior. Ele não pode ser perdido como sucata comum. Nós já perdemos materiais como sucata comum, gosto de citar exemplo, as locomotivas ML4000 da Estrada de Ferro Vitória Minas, ou as ALCO RSD12 da antiga Central do Brasil, comprados pela CSN. Nós não podemos que, por falta de uma política de identificação daquele material que é importante para a preservação ferroviária, importante para a nossa história, o que não é, seja equivocadamente perdido nas operações naturais de, de, de desfazimento de bens ferroviários que já não são mais úteis à logística ferroviária. O deputado João Leite esteve ali presente o depósito de locomotivas de bom sucesso, mais de 60 unidades destinadas como sucata, como que foram ali aposentadas pela pela VLI. Daquele depósito nós conseguimos uma articulação entre o Circuito Ferroviário Vale Verde e o Instituto Mineiro de Estradas de Ferro, resgatar duas locomotivas daquela para serem preservadas para a posteridade. A Mx 620 foi a primeira locomotiva de grande porte. A trafegar pela Rota do Calcário, foi a segunda leva de modernização que foi dada depois dos 8 da G12, e duas das 74 unidades originais já se encontram salvaguardadas no Museu Ferroviário de Lavras. Nós temos também outro caso que eu digo de fora: os carros do trem de prata. Aqueles carros são de 1949, carros Bud. Eles são raros até fora do Brasil, estão ali parados e estão em bom estado. A Associação Brasileira de Preservação Ferroviária já tem tradição em lidar com esse tipo de material. Em cruzeiro. Ali que é a oficina base da antiga rede de viação sul mineira, existe a possibilidade de alocar material de bitola larga, onde ele esteja seguro, longe de vândalos, onde ele vai ser aplicado para ser con contar não somente a história do nosso patrimônio, mas também para ser reúne, para como está no pátio Francisco Bernardino, os carros Francisco Bernardino, esses carros são raros, são valiosos e eles se encontram um grau de originalidade tão grande que a, salvação, que a salvaguarda deles se faz urgente. Uma medida imediata para impedir que eles peguem fogo ou continuem a se perder no tempo. A articulação entre o poder público, o IFAN, o DINIT e as ONGs de preservação ferroviária para mapear, identificar e resgatar bens ferroviários também dizem respeito às concessionárias de operação logística. Estamos aqui falando sobre concessão, estamos aqui falando sobre é, dinamização da capacidade logística de escoamento da operação das nossas ferrovias e a preservação ferroviária também concerne fortemente a isso. Porque é em sua área de atuação que se encontram os bens que são alvo dessa proposta. Muitas locomotivas e vagões que ainda se encontram em operação se enquadram na categoria de bens históricos, como eu disse, seja por sua relevância e protagonismo no cenário do desenvolvimento econômico nacional, seja por seus aspectos técnicos e específicos ou por seu valor face a políticas de valorização e salvaguarda do patrimônio histórico ferroviário. Também tem que cobrir essas políticas os bens de comprovada relevância histórica para que um ou mais exemplares. Sejam protegidos, separados e reservados para serem preservados para a posteridade, quando por obsolescência ou por motivo de força maior não estiverem mais em operação regular. Senhoras, senhores, isso é importante. Muito importante. Eu tenho aqui a foto no nosso dossiê, a locomotiva número 4047. É uma locomotiva G8, foi fabricada em 1958 pela Electromotive Division dos Estados Unidos, Lagrange e Linóis. Aqui, mais de 60 anos de operação depois, ela se encontra. Trabalhando ainda fortemente. Essa unidade especial, 4047, em 21 de abril de 1968, foi a unidade do trem inaugural para Brasília, quando da inauguração da ligação ferroviária com Brasília. Pensa bem, um bem ferroviário dessa natureza se encontra aí trabalhando ainda e que, quando não mais ele estiver em operação, por força natural, os bens ferroviários têm vida útil, são substituídos por outros mais eficientes, por assim dizer, corre o risco de ser confundido com sucata. Cortado e desmantelado e acabado daquele mesmo jeito que se encontrava no depósito de bom sucesso. Eu gosto também de citar que Minas Gerais foi abarcada com a possibilidade de criar um museu tão grande, mas de magnitude tão importante para a preservação ferroviária, não só do Brasil, não só de Minas Gerais, mas também do mundo. Rodam atualmente nossas ferrovias as locomotivas BB-36, BB-40, C-36ME que são locomotivas que foram compradas de ferrovias americanas. Elas foram usadas nos Estados Unidos, companhias como a União Pacífica, a Conrail, ou então a Denver and Rio Grande, Western Railroad. São locomotivas que não têm valor histórico não só para nós, mas também para o contexto ferroviário como um todo, porque elas estão intimamente ligadas com o desenvolvimento da expansão ferroviária na América do Norte também. Ou seja, quando essas locomotivas não mais estiverem em operação, de que forma nós poderemos separar dois ou três exemplares para preservá-los nas cores de suas ferrovias de origem, para contar a história não só das ferrovias do nosso país, mas também das Américas como um todo. Se vocês forem a York, na Inglaterra, vocês verão o National Railroad Museum, ou Museu Ferroviário Nacional da Inglaterra, que reúne mais de 400 vagões e locomotivas. É uma coisa de louco. Que conta a história não só da ferrovia na Inglaterra, mas também no contexto de toda a Europa. Minas Gerais, juntamente com São Paulo. É um dos poucos estados do Brasil que tem um acervo suficiente para abarcar e criar um museu dessa magnitude, que vai trazer inestimáveis benefícios para a historiografia, para a sociedade, para a operação ferroviária e para tudo mais. Ele conclua, também João, conclua. Como? Pode concluir, por favor. <laughs> é, eu pretendo ser bem breve, pois o nosso tempo está curto. A implantação de uma política de preservação e destinação de tais bens também concerne a eficácia. Das operações das empresas ferroviárias, a dinamização do uso do modal ferroviário e ao pleno aproveitamento de sua capacidade. Isso é muito importante nesse contexto de concessão, nesse contexto de capacidade de aproveitamento das nossas linhas, das nossas estradas de ferro. Locomotivas e vagões desativados ou acidentados, incluindo aí esses que têm um valor histórico agregado, infelizmente nós temos que ser realistas. Eles se, constru... realistas, perdão. Eles se construem um estorvo, eles atrapalham a operação ferroviária padrão porque eles se construíram uma massa inerte. Que consome espaço em pátios e desvios. Em 2013, já nesse processo de mapeamento dos bens ferroviários, nós somos as Sete Lagoas. Documentar e salvar peças para o museu de algumas locomotivas que foram vendidas para vendidas Arcelor, como sucata, que seriam desmanteladas. Nós somos os pátios de Sete Lagoas e Calcete. O pátio de Sete Lagoas, do lado da fábrica da MD, quatro linhas enormes. Um pátio de cruzamento dos bons, que né, nem toda a companhia ferroviária que tem dessas três estão abarretados de sucata até o limite da capacidade, ou seja, é extremamente importante a gente dar um destino logo para essa sucata. O que for de preservação ferroviária, que seja destinado ao centro de preservação ferroviária. O que não for, que seja destinado a outros fins, que seja venda, leilão ou até mesmo desmantelamento. Porque é importante que a gente pegue esse material. As companhias ferroviárias não podem mexer neles porque eles são de responsabilidade do NINIT. A gente precisa dinamizar, dar uma destinação urgente para esse material. Porque ele acaba funcionando como um gargalo para a operação ferroviária. Ele limita a capacidade que nós temos nos pátios, por exemplo, a capacidade que nós temos de poder deslocar mais cargas por trem. Enfim, uma série de fatores que, no final das contas, acaba refletindo também na operação das próprias concessionárias de logística, toda essa massa inerte da extinta rede que se encontra espalhada por aí. Nós temos carros de passageiros, famosos carros de aço carbono da rede ferroviária, que se encontram aos montes aí espalhados. Temos é, vagões de carga antigos, raros. Chegamos a encontrar em Divinópolis tenders de antigas locomotivas a vapor, também abandonados, alguns deles únicos no mundo, que eram o caso das locomotivas Gelsa, da França, as últimas locomotivas a vapor compradas pelo governo brasileiro. Ou seja, todo esse acervo riquíssimo, às vezes a gente não sabe nem o que tem. Por isso é importante esse processo de mapeamento. Todo esse acervo riquíssimo tem que ser destinado, tem que ser gremiado, junto a uma ou mais instituições que sirvam não só para contar a história, para restaurar, mas também para proteger esse acervo e impedir que quando do processo natural de evolução material do maquinário e da ferrovia, ele seja confundido como sucata e no final das contas acabe sendo perdido. Entram aí as entidades do terceiro setor, Circuito Ferroviário Aliverde, a Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, que entram nessa questão. Enfim. Conclua, a conclusão, de... conclua, por favor. Nosso tempo já. <laughs> Perfeitamente. Essa necessidade urgente de mobilização transcende os limites da preservação ferroviária e também se diz respeito à questão de segurança pública, saúde, porque o senhor posteriormente recentemente teve no Horto Florestal, não teve? Então certamente você deve ter visto os carros do Cruzeiro do Sul de 1929 que se encontram abandonados lá. De acordo com dados da própria MRS Logística, só em 2015 foram 29 funcionários afastados por conta de dengue. Ou seja, esse material, além de ele se constituir num foco de doenças, ele se constitui também num material que, quando ele está nas comunidades, acaba sendo um refúgio de, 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 de usuários de droga, dependentes químicos, enfim, um âmbito para práticas, práticas ilegais, e a gente não pode permitir que isso aconteça. Só agora, para finalizar, considerando, senhores, o grave cenário de risco à integridade do nosso patrimônio ferroviário, a relevância histórica, cultural e social da preservação do patrimônio ferroviário, a reversão dos benefícios da mesma para a sociedade a curto e longo prazo, a necessidade de estabelecer marcos de identificação, resgate e restauração dos bens ferroviários de valor histórico, tanto os que já estão desativados quanto os que ainda se encontram operacionais, a necessidade de aprimorar a logística de nossas ferrovias e a necessidade de estabelecer um lugar de memória que sirva como é, ponto centralizador da preservação dos nossos bens, eu deixo proposto aqui a superintendência do IFAM Minas Gerais, a superintendência do DINIT, a Comissão Pró-Ferrovias do Estado de Minas Gerais, cada um em sua competência, a implantação dos centros de preservação ferroviária integrados, destinados a alocar, abrigar, salvaguardar, restaurar e expor os bens ferroviários de interesse histórico que se encontram espalhados pelo Estado. A serem implantados nos municípios de Lavras, o eixo Lavras, Ribeirão Vermelho, que possui uma capacidade logística muito grande de abrigar tal material e já tem uma associação tomando conta disso, e as oficinas da rede de viação sumineira em Cruzeiro, para o material de bitola larga, que também já tem uma associação restaurando esse material. Além também da identificação e do mapeamento desse material e o estabelecimento de uma política destinada para que esse material de importância histórica seja destinado à preservação ferroviária e para contar as histórias para gerações futuras. Finalizando esse requerimento, eu deixo uma citação aqui do documentarista Chris Lines, autor de documentário Um Passo ao Passado, de 1978 que nessa década já previa a importância da preservação desse patrimônio ferroviário para as próximas gerações, enxergá-lo muito mais do que um mero meio de transporte ou como uma mera sucata. O valor do patrimônio ferroviário, ferro, perdão, o valor do patrimônio histórico ferroviário deixou de ser puramente comercial. Hoje, este se constitui um documento da história. São símbolos do pioneirismo industrial que por mais de um século desbravou novos territórios, transportando bens e pessoas. As máquinas representam o mais importante fator singular do domínio do tempo, o transporte, sem o qual jamais haveria desenvolvimento. Enquanto o navio a vapor viaja a 15 km por hora, enquanto a velha locomotiva viaja a 35 km por hora, podemos hoje voar jato alta velocidade do som. Mas se conhecemos as origens do transporte humano, podemos ver, sentir e entender os aspectos marcantes de nossa história. Se temos um mínimo de respeito pelo passado, Devemos, como dever grave, preservá-lo para os homens do futuro, que ainda estão mais afastados dessa época do que nós. Mais uma vez, a minha saudação à Comissão Pró-Ferrovias, à doutora Célia Corsino, pelo trabalho maravilhoso que tem que tem feito em frente ao IFAM. Que possamos nos conscientizar que a preservação ferroviária se faz urgente e demanda soluções drásticas e imediatas para a sua implantação. Ou, do contrário, talvez no futuro não tenhamos nada para preservar. Muito obrigado. Obrigado, João Marcos. César Mori fez um discípulo, hein? Da melhor qualidade, né? estamos, é, estamos solicitando, o doutor Felipe, doutora Cristina, elaborar um requerimento para que o Ifam e o Denit também possam responder essa provocação feita por ele de utilização de ribeirão vermelho, de lavras e outros locais de Minas Gerais para a guarda desse patrimônio, preservação desse patrimônio. Queria Solicitar a todos um grande esforço nosso para convidar o maior número de pessoas para estarmos aqui na segunda-feira, né, a partir das 14 horas, acompanhando. Queria dizer que no Pará, as informações que nós tivemos, que os locais escolhidos pela NTT é, não tiveram condição de abrigar as pessoas que foram. Tivemos tentativa de invasão, quebra de portas, porque tinha capacidade para 200, 300 pessoas. E um, uma chuva, uma pororoca de gente lá no Pará queria participar e não puderam participar. Mas aqui nós temos espaço, eu queria que todos nós pudéssemos fazer um esforço para termos muita gente aqui, uma grande participação social. Nós sabemos que, infelizmente, será uma audiência direcionada, então nós temos que usar os nossos argumentos. Teremos a guarda dos documentos pela Assembleia Legislativa e será encaminhada para o TCU também. Então, é muito importante o nosso acompanhamento. Agradeço a presença de todos. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença de todos. Convoco os membros dessa comissão para a próxima reunião ordinária é, e também para a audiência de segunda-feira, às 14 horas. Determino a abertura da ata.